Muito boa noite, amantes do futebol. Estamos de volta aqui na Arena Romeirão, desta vez para o clássico Rainha. Na partida anterior, aqui na Arena Romeirão, se enfrentaram Juassal contra a equipe do R4. R4 balançou a rede 7 vezes. E amigo torcedor, amiga torcedora, amante do futebol, estamos aqui mais uma vez e desta vez para o clássico Rainha. Sejam todos bem-vindos à tela da FCF TV e também aqui na TVC, você já sabe, e o futebol cearense é aqui, tá? Paula, foi um jogo maravilhoso, jogo de estreia aqui na Arena Romeirão. A bola balançou 7 vezes, cedo para a equipe da R4, né? Mas as meninas ficaram bastante emocionadas porque aqui estiveram e jogaram, bateram aquela bola e fizeram a abertura aqui no Romeirão. Boa Sim, noite. boa noite, né? Boa noite, Patrícia Castro, boa noite a todos, né? Que já acompanharam a primeira partida e agora continuam acompanhando aí o Clássico Rainha, né? Para fechar essa ro rodada de início, né? Do nosso feminino sub-17. Foi muito boa a partida, né? Juassal 0-0, R4-7, bem movimentada e as meninas entraram aí em campo, mostraram o seu futebol e foi bastante interessante a partida, E Patrícia. daqui a pouquinho, Ceará e Fortaleza. Somente. Meninas do Vozão contra as Leoas. Apenas clássico rainha. É verdade. Inclusive, você que está acompanhando, já já você vai deixar recadinho, porque tem muitas emoções, bola rolando aqui no nosso clássico e teremos outras competições também promovidas pela Patrícia. Casa do Futebol Cearense. Inclusive, vem aí, logo logo, está batendo a porta, o feminino adulto. Feminino adulto, né? E possivelmente a gente vai ver algumas dessas meninas lá também, né? As meninas que se destacarem nesse sub-17 provavelmente serão utilizadas no feminino adulto que vai iniciar em breve também, Patrícia. E me faz lembrar convocações, né? Do Ceará, do Fortaleza, para o brasileiro sub-17, como a Tainá, um nome, né? Marcante também, a Mirella. Foram nomes citados durante a transmissão também, a gente anterior, e a gente cita aqui novamente, Patrícia? porque essas meninas, tanto do Juassal, R4, Ceará, Fortaleza, que estão fazendo a sua estreia aqui no Romeirão, são nomes que nós veremos bastante no decorrer dos anos, no decorrer deste ano também, porque quem sabe vem mais convocações. Vamos profissionalizar e seguir, né, Patrícia? Exatamente. Vamos com a Josi Freitas lá embaixo, tem muitas novidades e entrevistas. Sim, Contigo, sim. Josi, boa noite. Olha esse elenco que a gente está aqui na frente, né? Tanta gente responsável que luta por essa modalidade. A gente está aqui primeiro com Mauro Carmelho, presidente da Federação Cearense de Futebol. Já estava aqui no jogo anterior, no jogo da estreia, mas agora é um clássico, Rainha. A gente sabe da importância do clássico, né? São duas equipes já tradicionais e agora com a expectativa desse clássico, Rainha, e também da estreia, né, do Sub-17. Um dia muito feliz para o futebol cearense, para o futebol feminino. Um evento que traz aqui a cidade de Juazeiro, que tem um trabalho já muito bem feito e organizado do futebol feminino. E nada mais justo que fazermos aqui, trazer essa grande festa. Nós estamos felizes em ter apoiado e ajudado a esse crescimento do futebol feminino, principalmente do estado do Ceará. Obrigada, eu vou passando aqui, ó, entrevistando aos poucos cada um. Estou aqui com o Rogério. Rogério, a importância dessa competição, você que está à frente, acompanha de pertinho a modalidade e agora como é a importância de um feminino agora nas categorias de base, né? Com certeza, né? O fortalecimento do futebol feminino no nosso estado, né? Um prazer para a Secretaria do Esporte do Estado, que faz a gestão aqui da Arena Romeirão, recepcionar esse campeonato de base, né? O Sub-17, e dar esse pontapé inicial, né? Com essa rodada dupla, né? O Juassal, o R4 já fizeram a primeira partida, vamos agora para o Clássico Rainha, né? E esse é o papel do governo do Estado, da Secretaria do Esportes, né? Fortalecer o esporte como um todo, mas principalmente aqui na região do Cariri, com o equipamento Arena Romeirão, todo o futebol da região, né? Não só o masculino, mas também o feminino e sua base, para que a gente possa fortalecer cada vez mais o futebol feminino no nosso estado. Obrigada. Vamos passando mais um pouquinho aqui. Estamos do lado de Jade, representatividade feminina aqui. Você acompanha o futebol de perto, né? Tem do lado aí a vivência do futebol. E como mulher, como é a sensação de ver um jogo desse, agora de categoria de base? A gente já tem, querendo ou não, Ceará e Fortaleza firmado na Série A2, disputando sempre lá em cima. E agora vendo um jogo aqui, um clássico rainha aqui no Romeirão. Bem, dizer em nome do governo do estado do Ceará, enquanto vice-governadora,
ao lado do nosso governador Elmano, né, agradecer toda a parceria da Federação Cearense de Futebol, da Secretaria do Esporte e também da Secretaria das Mulheres do Estado do Ceará. Aproveitar também esse momento para agradecer a parceria da FEComércio, a Assembleia Legislativa, todos os parceiros que acreditam e apoiam o esporte aqui no nosso estado. Nós estamos aqui nesse equipamento, a Arena Romeirão, né, equipamento esportivo do governo do estado do Ceará, tendo a grata satisfação de impulsionar esse campeonato, né, e é muito importante que a gente possa falar de equidade de gênero, de participação feminina, que é esse o nosso objetivo aqui, é poder ampliar essa participação, né, agradecer também a toda a equipe da TVC que está aí transmitindo os jogos, possibilitando que mais de 150 municípios cearenses possam também ter a oportunidade de prestigiar as nossas meninas e mulheres. Então, que a gente possa vencer os preconceitos, que infelizmente ainda existam, e que a gente utilize o esporte como meio de promover as nossas meninas e mulheres para que a gente alcance a equidade de gênero. Muito obrigada a todos e a todas. Obrigada. Vamos passando mais um pouquinho. Essa dupla de sucesso aqui que a gente tem, Marcelo Paes já está à frente aí do Fortaleza, a gente já vê o sucesso do masculino e agora a gente vai encaminhando, a gente que acompanha um pouquinho do feminino no profissional, a gente sabe que já bateu na trave algumas vezes, né, para subir, mas aí a gente sabe do projeto, que é longo, vai, mas agora é na categoria de base, o sub-17. Bem, primeiro é uma alegria estar aqui, né, representando o Fortaleza, parabenizar a Federação Cearense de Futebol, o Governo do Estado por estar apoiando, a FEComércio. Eu acho que quando o futebol feminino tem essa rede de apoio, a tendência é o crescimento. O estado inteiro vendo através da TVC e o Fortaleza fazendo o seu papel de ter uma equipe competitiva, a gente dando importância a essa competição, feliz de estar nessa arena sensacional, que é a Arena Romeirão, que precisa ter muitos jogos oficiais, muitos jogos transmitidos aí para o estado inteiro, para fortalecer esse equipamento que orgulha todo o povo cearense. E o trabalho do futebol feminino é um trabalho competitivo, frequente, constante. A gente bateu na trave ali no profissional para subir, mas de repente a partir dessa base do sub-17, do sub-20, com boas garotas aí formando, crescendo, temos a Rebeca, que é um símbolo do nosso futebol feminino do estado do Ceará, porque está na seleção brasileira já convocada algumas vezes. Então esses exemplos certamente vão fazer que o futebol feminino cresça cada vez mais. Ter a TV transmitindo para 150 cidades, eu tenho certeza que vai inspirar algumas meninas aí a quererem também serem jogadoras de futebol, estarem nos clubes, realizarem os seus sonhos. Eu acho que esse é o grande objetivo dessa parceria entre diversos órgãos e o Fortaleza vai entrar para ganhar, né? A gente sempre entra para tentar fazer o melhor dentro de campo. Obrigada, viu? Passando mais uma vez aqui, a gente está do lado do Luiz Gastão. Esse time aqui de sucesso, né? Como é que você pode ver um pouquinho do futebol feminino, mas também a forma de investimento, como é que a torcida também, aos poucos, vai se acostumando e aderindo ao futebol feminino, também a sua experiência, né, com o futebol feminino, de torcedor, de assistir, de acompanhar? Olha, é importante, como já foi colocado por todos, eu fico muito feliz do Sistema FEComércio e eu, com o nosso mandato, poder fazer parte dessa festa e poder auxiliar com que as meninas possam também participar do futebol e fazer com que o futebol possa ser um esporte inclusivo também para as mulheres. A nossa vice-governadora Jade colocou muito bem de que nós precisamos ter igualdade de gêneros, igualdade de oportunidades. E é isso que o Sistema FEComércio costuma fazer sempre, buscar dar igualdade de condições. Então, para nós estarmos participando, apoiando esses eventos, ao lado da vice-governadora Jade, do governador Elmano e de todos que estão aqui, parceiros, Federação de Futebol, secretário, e o presidente do Fortaleza aqui, que é uma referência para nós todos dentro do futebol cearense, com a sua experiência, com as suas ações, buscando fazer com que o futebol feminino também possa ser visto por tantas pessoas e possa contribuir para o esporte do nosso estado. Muito obrigada, tá? Patrícia? Obrigada, Josi. Muitos incentivos, palavras belíssimas, corretas, certas, falaram sobre as indicações, a força da mulher no futebol e a força da mulher em qualquer outra profissão. Então, não desista jamais. Você tem um sonho, ser jogadora de futebol, técnica, em outra área, seja ela masculina ou não, você pode. Acredite em você. Né, Paula? Persista, estude, busque, procure, que uma hora vai acontecer. É verdade. E a hora vai chegar já. Clássico Rainha Ceará, Fortaleza. E a gente parabeniza tanto o Juassal, que jogou contra a equipe do R4, né? A gente parabeniza também. E já a bola rolando
para Ceará e Fortaleza. E a gente reforça, você que está aí na tela da FCF TV e também pela TVC, parceria positiva, parceria forte. A gente relembra sobre este campeonato. São 6 equipes divididas em grupos, sendo 3 do Cariri, 3 da capital, e por isso que estamos aqui nessa abertura para fazermos com maior carinho o cearense feminino. Então, nesta primeira fase, 6 clubes divididos em 2 grupos. Então, na semifinal, são 4 clubes divididos em 2 grupos em partidas de ida e volta, assim como nesta primeira fase. Na terceira fase final, em os dois clubes, né, do grupo único, partidas de ida e volta. Josi? Agradecer também a presença do nosso segundo cavalheiro do estado do Ceará, meu esposo, companheiro de vida, Marcelo Paes, e presidente do Fortaleza. Vice-governadora e secretária das mulheres, Jade Romero. Federal, Luiz Gastão, e a parceria da Precomércio, também junto à Assembleia Legislativa e a todos os parceiros que tornaram esse campeonato possível. Hoje, dia 26 de agosto, é dia da equidade feminina. E não é à toa que a gente escolheu o dia de hoje para ter início esse campeonato inédito aqui no estado do Ceará, campeonato sub-17 de futebol feminino. Eu queria cumprimentar de forma muito especial a cada uma das jogadoras da equipe técnica, em especial a cada menina e mulher que acredita no esporte como meio de vencer na vida, mas sobretudo como meio da equidade de gênero. Que vocês possam ser, cada uma de vocês, reconhecidas naquilo que vocês são. Quero agradecer também à TV Ceará, porque a gente está transmitindo esses jogos para mais de 150 municípios. E eu também quero aproveitar, obviamente, para agradecer a sensibilidade do nosso governador Elmano, que quando eu levei a ideia, tocou de pronto para que a gente pudesse dar visibilidade ao futebol feminino também por meio da TV. Então, não quero me alongar, quero desejar boa sorte a todas as equipes e dizer a cada uma de vocês, meninas, que vocês nos orgulham, vocês orgulham a todas as mulheres do estado do Ceará. Nós estamos do lado de vocês para fomentar o esporte, para que vocês realizem o sonho e dizer que lugar de mulher é onde a gente quiser. É aqui na política, é no futebol, é torcendo e que vocês consigam sonhar e realizar o sonho de vocês de serem grandes jogadores. Contem com o governo do estado, com a federação, para que a gente consiga ser meio dessa realização. E para todos os homens também, muito obrigada pela presença. Ficamos muito felizes de ver vocês também prestigiando as nossas meninas e mulheres. Estamos juntos e juntas para uma sociedade cada vez mais envolvida, e isso só é possível com a liberdade plena das mulheres, com a equidade de gênero, tendo mais mulheres ocupando os espaços. Parabéns a todas as mulheres cearenses, parabéns às nossas jogadoras, às nossas meninas. Muito obrigada, bom jogo, bom campeonato a todos e a todas. Então tivemos a palavra da vice-governadora Jade Romero, e ela é secretária das mulheres. Ela leu os nossos pensamentos. Então, o que eu tenho a dizer é parabéns para nós, parabéns para todas as mulheres que estão assistindo o nosso futebol cearense, que é aqui. E já vamos dar início ao Clássico Rainha. Ceará, Fortaleza, Manjadinho, arbitragem feminina também de peso aqui na Arena Romeirão. Que momento emocionante. Momento marcante. E a gente lembra, relembra toda a trajetória do nosso futebol cearense feminino e o crescimento dele, do futebol nacional e internacional. Paula. A gente lembra e celebra, né, mais uma vez, esse campeonato de base que está acontecendo aqui no nosso estado. É um momento emocionante e marcante. Ficou muito bonito, né?
Essa arte também, essa produção desse belo arco, fica ali atrás das jogadoras, da arbitragem, feita aí pela Mussum Placas, muito bonito mesmo. E o setor de competições fazendo isso ficar mais bonito aqui na Arena Romeirão, toda essa organização. Vamos ao hino Juazeiro do Norte. Agora a execução do hino do estado do Ceará. Campeonato Cearense Sub-17, a segunda partida de hoje, sabadão. Muito futebol feminino para você na tela da FCF TV e também através da TVC, com mais de 150 municípios, né? São cerca de 150 municípios que estão aí recebendo o sinal da TVC, junto através do YouTube da Federação Cearense de Futebol. E você vai assistir todas as emoções na tela da TVC e também do YouTube da Federação Cearense de Futebol. Tá aí neste momento. Olha aí, a nossa vice-governadora cumprimentando o Manjadinho e as jogadoras do Fortaleza e também do Ceará. Vamos então aqui para a escalação das meninas do Vozão. Na sua tela aqui para você. Ceará vem com a camisa 1, Letícia. 2, a 7, Thalia. Tem aqui a 3, Bel. 4, Emily. 5, Gabizinha. 6, Cíntia. 8, Késia. Larissa com a 9, 10, Kai. 11, Laís Gomes. E 19, Ellen. Já Fortaleza vem com a seguinte formação. Camisa 1, Rayane. 2, Laiane. 3, Camille. 4, Eduarda. 5, Darliane. 6, M. Rodrigues. 7, Ravena. 8, Emily. 9, Tainá. 10, Débora. 11, Érica. Técnico aqui da equipe do Fortaleza é o Igor Carlos. E técnico da equipe do Ceará é o Felipe Soares. Aí o Manjadinho veio voando lá de Fortaleza até a região do Cariri, onde ele nasceu. Arbitragem: Elizabeth Esmeralda, Camila Souza e Ana Carolina Souza são as assistentes. Quarta árbitra é a Ingrid Santos. Elizabeth vai apitar a partida de logo mais entre Ceará e Fortaleza. Lembrando que a partida anterior teve aqui na Arena Romeirão, Juassal 0, R4, 7. E agora o momento do clássico Rainha, hein, gente? Clássico Rainha. Lembrando que a segunda rodada será dia 2 de setembro. A partida vai acontecer no Moraizão. Menina Olímpica vai enfrentar o Ceará na segunda rodada, 3 horas da tarde. Eu já informo para você as outras rodadas e mais futebol feminino aqui na sua tela, na nossa transmissão. Muito obrigada, hein, gente? Muito obrigada. Você que está aí ligada na nossa, no nosso YouTube e também ligada aqui na TVC.
pose para aquela foto, as orientações aí da Elizabeth, Esmeralda. Já já a bola rolando, hein? Inclusive, né, Paulo, chegou uma informação, já que está ali chegando as leoas, para aquela foto. Maravilhosa, vai ficar belíssima ali. E chega a informação, né, que na escala apareceu para a gente M. Rodrigues e tem uma informação, né, que é a... Mirela Rodrigues. Pronto. A gente faz a correção aqui, que é a Mirela Rodrigues, camisa 6 do Fortaleza. Chega lá o Marcelo Paes, o Chicão, as jogadoras. Pose para foto, é o sub-17 para você, clássico rainha já já para você aqui. As emoções, bola rolando, primeiro e segundo tempo, na Arena Romeirão, aqui em Juazeiro do Norte. Agora o sorriso e chegando também a comissão aí, as meninas Juvozão, a equipe do Ceará. A pose para foto também. E o Vitor, assessor, que inclusive veio com a equipe do Ceará, está por aqui. Assessoria também do Fortaleza, abraçar toda a equipe aí do Fortaleza também, o Felipe, toda a assessoria, abraçar também a Thaís. Pois é, gente, é o futebol feminino para você. No intervalo nós teremos os melhores momentos aí de Juaçal e R4 no intervalo do Clássico Rainha. Você que não deu para conferir, estava no trabalho, vai depois conferir aqui os melhores momentos dessa partida, Juaçal e R4, junto com os melhores momentos também aqui do Clássico Rainha, tá bom? Aqui na Arena Romeirão. Qualquer momento, Jô, se você tiver alguém para entrevistar, pode chamar a gente, pode interromper que a gente passa aí para o setor aí do campo onde você está. Qualquer momento pode chamar. Olha, gente, tem também a equipe do Movimenta, né? Também é uma equipe aqui do Cariri, equipe do Movimenta, que faz parte aqui da terceira equipe, que junto com Juaçal e R4, que são 6 equipes no total, sendo 3 aqui do Cariri, que o Movimenta é a Associação Movimenta Comunidade. Inclusive, Movimenta vai estar jogando na segunda rodada, tá? E vai enfrentar, né, Paula? Vai jogar também essa segunda rodada. Já dia 2. Joga contra o Juaçal às 16 horas, também aqui no Romeirão. Daqui a pouquinho, a Elizabeth Esmeralda vai apitar para começar a partida. É o Clássico Rainha, momento marcante, único, histórico. FCF TV, parceria com a TVC. E os nossos agradecimentos sempre. Muito obrigada a você que sempre está com a gente em todos os momentos. A Elizabeth verifica se está tudo correto, tudo ajustado. Vamos agora um minuto de silêncio em virtude do falecimento dos 3 adolescentes que faleceram ontem. A Cícera, Viviane e Gregório de Freitas, a Vivi, Maria Camila Dias da Silva, Emanuela Saturnino de Freitas Costa. Os nossos sentimentos nesse momento tão difícil. A família. Começa o Clássico Rainha, movimentação aqui na Arena Romeirão, a torcida já já a Josi vai falar pra gente e você aí do outro lado, deixando aquele recadinho, like aí no nosso YouTube da FCF. Muito obrigado a você também que tá aqui com a gente junto na TVC, ao Clássico Rainha, que começou agora, minha gente, os minutos aqui iniciais, é só o primeiro tempo que chega pra você aqui. Você que está assistindo, manda para a gente o local, a cidade, o município, o seu nome. E, é claro, deixa aquele coração, corresponde aí à sua camisa do coração, tá bom? Torce para o Ceará? Torce para o Fortaleza? Então deixa aquele recadinho especial. A movimentação aqui com
as Leoas. Ali era a Mirella, toca mais atrás. Sinaliza, teve aquela paralisação na jogada anterior. A Camila sinalou o impedimento. Por isso que a bola vai voltar para lá e vai começar tudo outra vez. Movimentação com o Ceará. Começa tudo de novo. Aqui com a Abel. Toca para a Gabizinha. São nomes conhecidos. A Emily. Faz a abertura de jogada. Buscando aqui a Laís Gomes. Não deu para chegar. Agora sim. A bola chegou. Faz a marcação. As Leões. Acabou sendo empurrada. E a falta marcada aí pela Elizabeth. Aqui com a Cíntia. Fez a cobrança. Gabizinha. Toca mais atrás. A Cíntia de novo. Olha a Gabizinha. Toda estilosa. Toca ali no meio. Chega junto. Vem a equipe do Fortaleza. Tira ali o Ceará. Colocando a bola para fora. Não, não saiu. Não chegou a sair. A Ellen. Puxa para a esquerda. Tentativa de jogar ali um pouquinho mais à frente. Ficou na zaga. Domínio de bola. Agora para começar tudo de novo aqui com a Emily. Toca mais atrás. A Abel. Vai para o meio. Toca aqui para a Cíntia. Ela tem a tentativa para a Laís. É isso que ela faz, mas acaba tocando errado. E a bola vai para fora. Vai pela linha de fundo. É tiro de meta. Aí para as Leoas. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Domínio de bola aí para as Leoas. Vai pela esquerda, vai fazendo a jogada. Chega junto aqui a Tainá, chega para receber. Perde a bola aí para a Emily. Vai o Ceará, cai. Chega a Cíntia ali no meio, a jogada. Aqui com a Laiane. Mais atrás, acaba tocando errado. Tocou ali para o setor de defesa do Ceará. Vem a Bel. Aqui com a Emily. Toca mais à frente. E achou bom foi a Emily agora, hein? Tentativa ali de alcançar a bola ali um pouquinho mais à frente para as Leoas. Para chegar na grande área, não deu. Acabou furando essa jogada. Vai na arrancada. Vai chegando ali as Leoas. Chega a Tainá. Ali na grande área. E o gol! Gol! Do Fortaleza! Abrindo o placar aqui nos minutos iniciais, as Leoas. E corre para ir comemorar com a comissão. Ela, a Tainá, que chegou, girou, chegou na grande área e marcou, balançando a rede. Você revê no replay novamente. Chega, puxa para a direita, de esquerda ela chuta e marca o gol. Abre o placar aqui na Arena Romeirão, a Tainá Paula Barroso. Que golaço, golaço da Tainá, Patrícia. Um gol lindo da Tainá. E aí teve a vacilada ali da zaga do Ceará, né? A equipe do Fortaleza não tem nada a ver com isso. A Tainá foi lá, fez sua jogada individual e marcou um golaço. É verdade, tá só começando. É o clássico rainha pra você aqui na FCF TV, parceria com a TVC. Já sabe que o futebol é aqui. Aí o escanteio. Vai ser cobrado. Tá chegando lá a Laís Gomes. Abraçar aqui o nosso comentarista. O RM está lá em Fortaleza acompanhando a transmissão. Vai ser autorizada a cobrança do escanteio. Cobrança ali foi rasteira, levantamento dentro da área. Foi muito longa, tentou alcançar, não deu, foi pela linha de fundo. Patrícia, tiro de meta. Pode falar, Josi. Só para complementar aqui sobre a Tainá, camisa 9, ela nasceu no dia 31 de 2009, apenas 14 anos de idade, já marca o primeiro gol aqui pelo Campeonato Cearense na equipe do Fortaleza. Que legal, hein? Que informação. Ô, Josi, 14 anos e já marca aqui a Tainá o seu primeiro gol, camisa 9. Aí para as Leoas.
Vai ali no meio, toca errado. Chegava a Cíntia. Agora a Emily faz a abertura de jogada lá pela esquerda. Busca a Débora. Acabou caindo, acabando na marcação da falta. A Débora. 5 minutos. Mal começou a partida aqui no primeiro tempo. Paula já abriu o placar. É uma partida que tem esse início bem diferente da partida anterior entre o Juaçal e a R4. Bem movimentado, né? Em clima de clássico, né? Um clássico rainha. Já iniciou aí com o Fortaleza marcando. E eu quero acompanhar um pouco mais para eu ver o comportamento da equipe alvinegra, né? Diante desse placar adverso aí, mal iniciou a partida, já inicia perdendo. Eu quero ver o comportamento da equipe alvinegra. Tá chegando a Ravena, ali no meio, tentativa de buscar a Emily, não deu certo, a zaga do Ceará chega e tira essa vantagem aí da equipe das Leoas. E a jogada tá paralisada porque tem a jogadora do Ceará ali no chão, Josi. Tem sim, jogadora. Tá pra saber se vai receber atendimento, aparentemente não. O pessoal do atendimento tá na espera, vê alguma sinalização da árbitra para ver, mas por enquanto nada não, tudo tranquilo. É, Elizabeth foi lá para conferir se está tudo tranquilo com ela, se precisa ter aquele atendimento, então não foi preciso. Consegue bem ali a jogadora. E vamos pro jogo. Aí, Patrícia, as árbitras eram as mesmas do jogo anterior? Sim. Apenas inverte, né? A Ingrid é a quarta árbitra, a Elizabeth é a árbitra e as assistentes. Camila Ferreira e Ana Carolina Lima de Souza, todas da CBF, quadro CBF. Olha a Cíntia, muda a jogada, toca errado. Melhor ali foi pro Fortaleza. Chegando junto ali a Débora. Abre a jogada pela esquerda. Não caiu. Segue o jogo. Faz a paradinha. Na marcação ali a Darliane. Coloca mais atrás. Domínio de bola para as meninas do Vozão. Agora não. Tem as Leoas. Acabou tocando errado. Chega ali a Laís. Vai fazer aquela disputa. Chega o setor ali da defesa da equipe do Ceará. Chega junto. Toca ali para Cíntia. Tentativa, mas acabou colocando aí pela lateral. Para as Leoas, já foi cobrada aí pela Laiane, toca mais atrás para começar tudo de novo. Olha a Camille, toca no meio, tentativa de chegar ali com a Emily, não deu certo, atrás tudo novamente, ali na disputa, a Emily, ela levou a melhor, na marcação ali sempre a Kai, no meio, coloca mais à frente, a tentativa de chegar ali junto. Olha a marcação, levou a melhor, foi a Tainá, chega na grande área, zaga, tira de qualquer maneira e coloca a bola para lateral. 8 minutos, é o primeiro tempo, clássico rainha, mas antes disso, teve aquela falta, hein? A Elizabeth acabou marcando ali a falta, aí para as Leoas fazer a cobrança. Chega ali a Mirella, chega ali a Emily. Jogadoras do Ceará ali na barreira. Chegando uma, duas, três. A Letícia faz a orientação. Diz, chega mais pra cá, pra esquerda. Pra minha esquerda. Tá certinho, vai lá fazer a outra orientação ali pro pessoal que tá na grande área. Tudo certinho. A Elizabeth vai fazer a autorização. Vai apitar. A Mirella vai bater a cobrança. E foi direto pra fora. Pela linha de fundo, é tiro de meta. Aí para as meninas, Juvozão. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. Você revê aí de novo no lance a cobrança da falta feita pela Mirella. Novamente aí na lente do Pitch Smurf. Bateu de esquerda, acabou colocando a bola para fora. Paula. Isso mesmo, Patrícia. É só uma curiosidade, né? É, já por duas vezes a atacante da equipe do Fortaleza, a Tainá, leva a melhor frente à zagueira Bel, camisa 3 da equipe do Ceará. Então, assim, o treinador já tem que ficar atento a isso, né? Coloca a camisa 3 para marcar e alguém na sobra, porque a Tainá tem uma força física muito, né,
que a gente, só de observar, ela coloca a bola na frente, já deixa a Bel para trás, entendeu? Então isso tem que ser observado pelo treinador para poder tentar corrigir essa marcação. São dois clubes de formação, né? Então as meninas do Vozão e as Leoas participam desse projeto, estão lá nessas equipes e tem uma comissão atrás, uma equipe forte aí. Olha aí, depois eu completo. Chega ali na grande área, chega junto ali a Débora. Faz o giro, vem o levantamento dentro da área, o cabeceio! Acabou aí, colocando a esquerda da goleira. Acabou fazendo essa defesa. Laís, mais atrás, toca mais à frente. A Ravena vai levando a bola, sai de uma, toca errado. A zaga tira do Ceará. Começa mais atrás. Só essa movimentação da Laís. Faz aquele lençol. Toquezinho de cabeça. A bola acaba saindo. E apenas lateral aí para as meninas do Vozão. Então, são clubes de formação. Tem toda uma estrutura, né? Então tem os técnicos aí que estão à frente do Ceará, o Felipe Soares. Pelo Fortaleza, o Igor Carlos, muitos nomes grandes que passaram no futebol, jogando aí no campo onde, nos gramados aí do Brasil e do mundo, Fortaleza, também aqui no interior. Então, grandes nomes estão nos clubes. E falar também, inclusive, até a Josi na transmissão do Jossal IR4, falou do Ronaldo. Sensacional, a forma que ele iniciou, né? Ela mencionou que ele iniciou querendo que a família dele, as irmãs, as pessoas da família praticassem algum tipo de esporte. Aí começou esse projeto dele do R4, né? Muito interessante, uma história realmente de um cara que faz a diferença, né? Porque com certeza ele está fazendo a diferença na vida de todas essas atletas do R4. E realizando muitos sonhos. Olha a cobrança de falta, tá ali a Taila. Cobrança de falta. Fez a cobrança rasteira. Ali a Darliane. Fortaleza, vai levando a bola lá pela esquerda, tira de qualquer maneira ali a Camille, coloca a bola para fora, lateral. Patrícia, pode falar. Só dar uma informação aqui sobre a Tainá, a gente tinha acabado de falar sobre a data de nascimento dela, uma jogadora de apenas 14 anos. A Tainá, essa que fez o gol da equipe do Fortaleza, ela também faz parte da equipe principal, tá? Da equipe profissional. Ela já chegou a jogar o Brasileiro A2 desse ano e foi destaque do Brasileiro Sub-20, tá? Então é uma jogadora ainda nova, tendo destaque não só na Série A2, como também no Sub-20. Que bom, hein? É o sucesso. São indicações. Nossa, eu fico tão feliz quando eu vejo indicações do nosso, de meninas, dos meninos também, do nosso Patrícia, futebol cearense. Pode falar, Josi. Eu fico pensando, ah, meus 14 anos de novo, viu, meu amigo? Tu bati uma bolinha, não, né, mulher, não. É ilusão minha, Eu comecei a levar uma queda, não quis mais. Se aposentou antes de jogar, né? Vou para outro setor do... trabalhar com futebol dá mais certo. Com certeza. Chega ali a Cíntia. Setor de defesa aqui do Fortaleza, faz os seus trabalhos, começando tudo de novo. Vem a Camille, toca mais à frente, ali no meio. Tira de qualquer maneira. Elizabeth sempre atenta, sempre ali nas marcações, observando tudo. Vai chegando, vai na velocidade, mas não tentou alcançar. E a gente fica feliz, né, pelo desenvolvimento das meninas. No futebol, né? Eu digo no geral, não só aqui no nosso Ceará, e a evolução de cada uma, e vendo nos olhos brilhantes chegar na seleção brasileira. Pode falar, Josi. Só para essa informação, tá fazendo a correção da informação que eu falei, eu tinha falado antes que a Tainá tinha 14 anos de idade, tá? 17, tá ok? Uma confusãozinha acontece, os detalhes acontecem, tá? Mas o assessor do Fortaleza já corrigiu, ele que tinha passado essa informação, já corrigiu, foi. Pronto. Um errozinho acontece, né, pessoal? Acontece. Acontece a emoção, o calor da emoção, só em estar aqui na Arena Romeirão. Eu já tô calejado e vim pra cá. Eu adoro essa região, viu? A região do nosso interior é boa demais. Vai, Eric! A volta, Laís! Prepara, Laís! E a gente fica feliz com essa força total do futebol feminino. Domínio de bola para a equipe do Fortaleza. Aqui com a Tainá.
ela tem a opção de abrir aqui pela direita. Foi o que ela fez com a Laiane. Ela chega junto, vai tentar o cruzamento. Foi rasteiro, novamente a Tainá. Na marcação ali a Cíntia, coloca ali na porta da grande área. Mais atrás para começar tudo de novo, através do cabeceio da Érica. Chute ali da Emily, ali na porta da grande área. Chega junto ali a Débora. Perdão, a Tainá, né? O Ceará vai levando a bola ali no meio. As meninas do Vozão abre a jogada aqui com a Laís. Vai chegando na grande área e o chute foi para fora. Balançou a rede pelo lado de fora e você revê aí no lance a jogada. Ela que chega ali, a Laís de esquerda, ela bate na rede, mas pelo lado de fora, Paula. Chegou, né, a equipe do Ceará, tava aguardando aí o momento, porque sentiu o gol, tomou o gol e sentiu. Agora tá tentando aí retomar e retornar para a partida. E agora esse bom lance aí com a Laís. Chegamos aos 16 minutos, é o primeiro tempo, por enquanto Ceará 0, Fortaleza 1. É só o primeiro tempo, é o clássico rainha, cearense sub-17. E a Bel na cobrança do lateral, Bel de novo. Toca ali curtinho para Cíntia, acabou ali a Darliane indo ao chão, a jogadora do Fortaleza. Isso foi a bola, né, que atingiu o rosto dela, Josi. A Josi tá indo bem bom, rapaz, agora, né? Não tem mais sol, a noite chegou, aí o clima tá maravilhoso. Pelo menos isso, mulher, mas é impressionante que não venta não, viu? Muito abafado, muito abafado. Mas estamos mas nesse clima, né? É, pelo menos o sol já foi, tá? É. Tá mais ameno aqui a situação. Melhorou. Bom, por enquanto tá sendo atendida. Você que está acompanhando aqui a gente, já tem os melhores momentos, tá? No nosso intervalo de Juaçal e R4. O R4 venceu o Juaçal por 7-0. Vai ter os melhores momentos também do Clássico Rainha. E a Paula vai comentar. Enfim, tem muitas outras competições e jogos promovidos pela Casa do Futebol Cearense que nós vamos transmitir através da FCF TV e também jogos através da TVC. Aí vamos pro lateral. Aí, parou. Lateral pro Fortaleza. Aqui já foi cobrado pela Laiane. Sobrou a bola ali para a equipe do Ceará. Chega mais atrás. Aqui com a Bel. A Cíntia. Aí lateral para Bel. Chegou para receber a Ellen. Melhor para Fortaleza. Aqui com a Tainá. Vai levando. Chegou junto ali a Ravena. Vem pela direita. Sai da marcação. Puxa para o meio. Ali no meio. A equipe do Fortaleza. Tira a zaga. Tira o setor de defesa. Fortaleza de novo. Faz apenas a proteção. E acaba a Ravena indo ao chão. A Elizabeth ali pertinho do lance. Você revê novamente. Aí no lance, acabou sendo empurrada a Ravena. E a falta aí para as Leoas. E a cobrança da falta vai ser feita. Emily, chega ali também a Débora. Vai ter levantamento ali pertinho da grande área. Duas meninas na barreira. 19 do primeiro tempo, depois a Josi vai falar pra gente a movimentação, as orientações, como é que tá o clima aí embaixo dos técnicos. Autorizada a cobrança. Ficou ali a Débora. A Emily manteve distância. Autorizada a Débora de esquerda, bate! E a defesa da goleira Letícia do Ceará acaba colocando a bola pra frente. Ali com a Laiane. Com a disputa de bola. A Emily ali no meio. Acabou caindo. A Elizabeth disse que não foi nada. A Laís ficou fraquinho. Ficou ali nas mãos da goleira Rayane. Caiu para fazer a defesa. FCF TV, futebol cearense. É aqui
junto com a TVC. Daqui a pouquinho, um abraço e alô pra galera que tá acompanhando, viu, gente? Daqui a pouquinho. Deixa o teu nome e o local onde tá assistindo. A Taila. Lançou lá pra frente. A Larissa. Acabou sendo marcada a falta. Aí vai ser cobrado aí. Deixou a Mirella pra Eduarda fazer a cobrança. Cobrança autorizada. Chuta pra frente. Tem o cabeceio. Os meninos de Vozão. Vem Fortaleza. Ali com a Ellen. Cíntia. Ali no meio. Disputa. Perdeu. Aqui com a Laís. Toca ali curtinho. Ali no meio. Valeu Fortaleza. Com a Débora. Tentava ali um pouquinho mais à frente. A bola acaba saindo e garante o lateral às Leoas. Foi feita a cobrança. E ela faz a movimentação, né? A Emily está um pouquinho mais à frente, depois ela está mais atrás, Paula. Como é que está então a sua análise? Estamos aos 21 minutos do primeiro tempo. Já deu para ter aquela informação, aquela análise? Deu, a equipe do Ceará conseguiu equilibrar as ações no jogo, né? Mas o Fortaleza, por estar vencendo também, né? Está melhor na partida até aqui, né? Não só por estar vencendo, porque tem um comportamento melhor, tem a tranquilidade de trabalhar a bola por estar vencendo por 1-0, isso aí gera mais tranquilidade, né? A equipe do Ceará está muito nervosa, ansiosa, querendo marcar o gol, e dessa forma dificulta muito para as coisas acontecerem, né? Então tem que ter tranquilidade, tem que botar a bola no chão, fazer a bola girar, rodar de um lado para o outro, criar as jogadas, e assim vai abrindo os espaços. Essa é a forma que o Ceará tem que agir agora, viu, Patrícia? Valeu, Paula. E Josi, como é que tá aí os técnicos, hein? O Felipe Soares e o Igor Carlos. Olha, o Igor sempre reclamando, chamando a atenção das meninas, bem ativo aqui na beira do campo. O Felipe até chama um pouquinho as meninas, mas em comparação ao Igor é mais controlado. O Igor, ele é mais falante, ele movimenta bastante, chama sempre as meninas ali para consertar a marcação, corrigir alguma coisa. Obrigada, Josi. Tem a cobrança lateral feita por Laiane. Novamente ela. Toca errado. Novamente as Leoas. Toca mais à frente. Ficou aqui no setor de defesa das meninas de Vozão. Toca ali atrás para a goleira Emily. É Ceará, é Fortaleza, é clássico rainha na Arena Romeirão. Não foi nada, a Elizabeth disse que não foi nada, segue o jogo. Mas ficou atleta aí do Fortaleza no chão, Josi. Aquele lance. Foi um encontro, na verdade, das duas, né? Numa jogadora da equipe do Fortaleza contra a equipe do Ceará. Só que ela permaneceu no chão, a árbitra está lá. Já chama o atendimento, corre rápido ali, a gente espera que não seja nada demais. Mas já vai receber aquele primeiro atendimento. Vai receber o atendimento e os nossos agradecimentos à galera que está assistindo aqui no YouTube da FCF e também através da TVC. Alô, Daisielin. Tainá está aqui ligadinha com a gente. Alô, Jamile. Paula Santana. Daniel Coelho. Alice Soares. A Geiciane Martins também está assistindo. A Mariana Damasceno Liares está falando bora, Leoas. Tá no Romeirão aqui a galera do portal Fala Tricolor. Deixa eu ver aqui quem mais. São várias pessoas assistindo. E fica aqui todo o tempo atualizando e não dá pra gente ver os nomes. Rick, a Karen de Freitas também. Leda, José e Maracanaú. A Jade. Assistindo também lá em Maracanaú, acompanhando a nossa transmissão. Jota Filho também. Alô, Paula Santana, muito obrigada pela audiência. Você também que está na TVC acompanhando. São mais de 100 municípios acompanhando também na TVC. Futebol é aqui. Menina Juvozão vai chegando no meio. Toque errado. Leoas no domínio agora. Coloca lá no meio.
está chegando ali na defesa do Ceará, tem Abel. Abraçar também a comentarista Germana, rapaz, da TVC. Pode falar, Josi. Só para confirmar, a camisa 3 que estava recebendo atendimento já voltou em campo. Pronto, já está de volta, hein, camisa 3. Ali lateral para o Fortaleza, Mirella. Fazer a cobrança. Chegamos aos 25. O relógio não para, não para. Está passando é rápido, viu, clássico Rainha Paula. Passa rápido, minha. Jogo bom, passa rápido, Patrícia. Passa rapidinho, já já tem mais alô para essa turma. Vai deixando aí o local onde você está assistindo, se é do interior do Ceará, se é de outro estado. Deixa o teu recadinho e manda alô aqui no decorrer da transmissão. A gente dá aquele jeitinho, jeitinho para mandar o alô especial para você. Ravena tá no meio, tá sozinha. Duas meninas de Vozão na marcação. Chega e tira ali de qualquer maneira, Laís. Ali no meio, deixou aquele pezinho, acabou caindo. Elizabeth em cima do lance e rolou cartão. Rolou cartão aí pro Fortaleza, Josi. Só confirmar, Patrícia. Pronto. Vai já já sair na sua telinha aí. Cartão amarelo, amarelo para Emily, camisa 8. Aí foi feita a cobrança. Menino Juvozão acabou passando ali. Esse lance aí da bola, fraquinho, fraquinho, fácil aí para a goleira Raiane fazer a defesa. E a Raiane diz, Gigi, vai para frente, vou colocar a bola lá. Você assistindo, vem as Leoas, vem aqui a Ravena, na direita, leva para o meio. Um pouquinho mais atrás, chega a Darliane, chute fora da grande área, passa à direita aí da goleira Letícia, foi pela linha de fundo, foi tiro de meta aí para as meninas do Vozão. Patrícia, só confirmar mesmo o cartão amarelo, tá? Para a camisa 8 do Fortaleza, Emily. Beleza, Josi. Ali a Emily, coloca mais à frente. Ali com a Kai. Fortaleza. Novamente ali, tentativa, tira a zaga ali de carrinho a Emily. Sobra a bola ali para Taila. Boa, Camille, boa lá. Aí lateral para as meninas do Vozão. Já foi feita a cobrança. Novamente lateral, só que desta vez para as Leoas. Tem ali pertinho a Débora, ela decidiu tocar mais à frente. Disputa de bola, ali a Cíntia, tira de cabeça. Tira a zaga, setor de defesa trabalhando do Ceará. Movimentação, mais aqui para a equipe do Fortaleza, acabou deixando o pezinho. Acabou derrubando ali a Ravena. A Elizabeth Esmeralda em cima do lance e você revê novamente. Ali o lance da jogada. Quis fazer aquela puxada, acabou deixando a perna. Acabou derrubando ali a atleta do Fortaleza. E vai ser atendida neste momento. Foi feita a autorização aí pela Elizabeth Esmeralda. Fazer o atendimento. Enquanto isso, as atletas do Ceará se refrescando aqui na linha lateral. E o técnico Felipe Santos também passando as orientações para fazer as movimentações diferentes que elas estão fazendo. A atleta continua sendo atendida. Continua no atendimento. Já já vem levantamento ali dentro da área. Por enquanto, 0 Ceará, 1 Fortaleza. Chegamos aos 29 minutos do primeiro tempo. Bola parada, é hora de mandar aquele alô especial para a galera. Para a Escolinha Nova Geração de Feira de Santana, que está assistindo. Alô, Paula Santana, abraço para você, querida. É a cobrança de falta. Daqui a pouquinho a Elizabeth faz autorização. Três jogadoras na barreira, ali na grande área, movimentação. Levantou, foi direto para fora, linha de fundo. Tiro de meta aí para as meninas do Vozão. Depois desse chute aí. Da atleta Érica do Fortaleza.
Tá tudo bem aí com a Ravena, Josi? Oscar Ravena voltou aí, a camisa 7 de Fortaleza. Laís Gomes. Tentativa de alcançar ali a atleta do Ceará. Não deu. Puxou apenas. Passar porque não deu para alcançar. E é escanteio. Como se diz no rádio, da esquerda para a direita. Daqui a pouquinho, gente, no intervalo, tem melhores momentos do Clássico Rainha e também da partida que nós tivemos às 15h30 entre Juaçal e R4. Gabizinha. Chega lá para fazer a cobrança de escanteio. Você vê a movimentação dentro da área. Jogadoras do Fortaleza e do Ceará. Vem levantamento dentro da área. Autorizada a cobrança de escanteio, já foi feita, movimentação, você vê, tira de cabeça, setor de defesa, sobra de bola, ali um pouquinho mais atrás, acabou ali fazendo a defesa, mas depois desse lance acabou se machucando aí a atleta do Ceará, você vai rever novamente, acabou se chocando aí com a atleta do Fortaleza, e a Elizabeth está indo conferir para que ela possa estar recebendo o atendimento. Nós temos aqui na reserva do Ceará a 12, Ana Lara. A 2, Lia, 13, Vitória. 14, Janice. 17, Sabrina. 18, Evelyn. E 20, Alice. E pelo Fortaleza, Paula. Tem a 12, Jéssica. 13, Heloísa. 14, Stephanie. 15, Samile. 16, Larissa. 17, Bruna. 18, Raquel. E a 19, Lígia. Então as reservas do Ceará, do Fortaleza, são as opções aí dos técnicos Felipe Soares e o Igor Carlos, 32. Lembrando a você que nós, no campeonato sub-17, nós temos 40, tá? 40 minutos e depois a Elizabeth vai informar se teremos acréscimo ou não. Mas em virtude dessas paralisações devido às faltas, com certeza teremos os acréscimos. Aí depois a Josi informa pra gente. Se 3 ou 4, depende. Quem decide é a Elizabeth. Bola ao chão. É a Arena Romeirão, fica aqui em Juazeiro do Norte. É o Clássico Rainha, você assistindo Ceará e Fortaleza. Mais um lateral para as Leoas. Aí Fortaleza para fazer a cobrança. A Laiane faz a cobrança. Acabou tocando errado. Quem achou bom foram as meninas do Vozão. Chega junto aqui na esquerda. Marcação. Acaba colocando a bola para fora. A Laiane colocou e a lateral vai para as meninas do Vozão. Chegando a Bel. O lateral já foi cobrado. Tira de cabeça, mais um lateral para o Ceará. Vem a Bel. Tira de cabeça, de lateral em lateral. Está chegando perto da grande área, Josi. Aí a cobrança já foi feita. Menina Juvozão, chega ali a Bel. Não deu para ela seguir, que a Elizabeth acabou marcando ali a falta. Ali de volta a Larissa. Tem ali a Laís, na cobrança dessa falta, e também a Tayla. Modelo do cabelo, né? Bem estiloso. Parecido com a... Parece, se não igual. Eu gostei. Se não tivesse muito cabelo, dava pra fazer igualzinho. Mas não dá. Autorizada a cobrança. Levantamento dentro da área. Sobe ali a goleira pra fazer a defesa. Foi pela linha de fundo. É tiro de meta. Você vê aí no lance.
da cobrança da falta, levantamento dentro da área. Se tem aquele toque, é escanteio, mas foi pela linha de fundo, é tiro de meta aí para a equipe do Fortaleza. É o Cearense Feminino Sub-17, você assistindo na FCF, canal da Federação Cearense de Futebol, através da FCF TV e também pela TVC. Já sabe, futebol é aqui. Vai as meninas de Vozão, lá pela direita, tem na marcação as Leoas. Faz a paradinha, entra na grande área, cruza, rasteiro e a bola passa ali por cima do gol, através aí das meninas do Vozão, você assistindo as Leoas, você acompanhando todos esses lances. Muito obrigada pela sua audiência, valeu pelo carinho. E lateral pro Ceará é Abel. Toca de cabeça, chega junto ali a Cíntia. Toca no meio. A Taila vai levando a bola no meio. Tentou sair de uma, mas não deu. Aqui com a Ravena. Vai levando a bola aqui pela direita. Na marcação, chegou, ficou, tirou. A Cíntia, ela de novo. Eu vou colocando a bola pra fora. Lateral aí pras meninas. Juvozão ficou reclamando a Ravena porque colocou ali a bola pra fora. Lateral. Já foi cobrada aí pela Bel. Tira de cabeça. Novamente a Bel. Toca no meio. Tocou ali pra Taila. Melhor foi ali pra Débora. Vai levando ali pro meio. Toca ali à frente pra Tainá. Vai levando. Chegou ali pra... na grande área. Acabou tocando errado, Paula. Na providencial. A Tainá já ia ali pronta pra marcar mais um gol, viu? Ela ia ficar cara a cara com a goleira Letícia. E quem sabe poderia até ampliar. Se deixa sozinha, ela marca. Vai levando aqui as meninas. Trabalhando aqui atrás. A Emily. As meninas do Vozão. Chega na marcação ali a Érica. Novamente Ceará. Toca errado ali a Emily. Tem ali a Mirella. Tocou curtinho. Só aquele toquinho para a Emily. Chega na marcação. Tira de qualquer maneira do perigo. Laís. Agora da Laiane. Toca mais atrás. Abre a jogada aqui pela direita. Fortaleza vai levando a bola aqui com a Ravena. Toca pro meio, vai levando. Sai da marcação. Meninas do Vozão. Chega ali na marcação a Emily. 37 do primeiro tempo. Por enquanto Ceará 1. Por enquanto Ceará 0, Fortaleza 1. Mais um lateral aí para as meninas do Vozão. Aí a Taila para fazer a cobrança. Lateral foi cobrado. Toca mais atrás. Leoas, Eduarda. Acaba tocando errado. Tocou aqui para o setor de defesa do Ceará. Chega na marcação. Ela, Tainá. Aqui com a Emily. A Cíntia. Toca mais à frente, acaba tocando errado. Quem recebe é a Kai. Tem ali a Larissa, vai levando a bola, chega na grande área, zaga com tudo, tira. E a Eduarda colocando a bola para fora. É escanteio aí, vai ser cobrado pela equipe do Ceará. Aí Laís, para fazer a cobrança. Aí na tela você tá vendo a Ana Carolina. Assistente, árbitra assistente. Aí vai fazer a cobrança, Laís, escanteio. Levantamento dentro da área, já foi autorizado, vem o levantamento. De esquerda, ela faz a cobrança, rasteiro. Tira ali de qualquer maneira a zaga do Fortaleza. Tem a Débora, vai levando a bola lá pela esquerda, tá na marcação. Mais chega quatro. Junto a Taila. Mais quatro, Paula, de pura emoção aqui nos momentos finais do primeiro tempo entre Ceará e Fortaleza. Tu achas que ficou morno o jogo? Referente ao início? É porque, por natural, é uma partida truncada, né, Patrícia?
É um clássico rei, é bem movimentado, mas as equipes também tendem a se resguardar um pouco mais, por conta de que ninguém quer perder essa partida, né? Fortaleza ainda está um pouco mais trabalhando a bola com mais tranquilidade por conta do gol, né? Teve aquele gol ali logo no início e aí conseguiu trabalhar mais, mas o Ceará conseguiu retornar para o jogo. E o jogo está bem movimentado, Patrícia. Muito obrigada, Paula. Nesse momento lá, cobrança de falta. Aí para o Ceará, vem movimentação, vem bola na área. Vem o levantamento. Vem a autorização, Elizabeth. Vem a cobrança de falta. As meninas do Vozão. Tem a movimentação na grande área. Deixa passar a Taila. Direto pro gol! Ceará! Através da cobrança de falta, ela bate de esquerda, coloca lá no fundo da rede, marcando o gol para as meninas do Vozão. Você vai rever novamente, hein? Ela de esquerda, ela bate, balança a rede e foi direto pro gol. Ela se concentrou. Deixou a Taila passar. E acabou chutando de esquerda. Tentou ali a Rayane fazer a defesa. E não conseguiu. Marcando o gol aí para a equipe do Ceará. Paula Barroso. Só pode golaço hoje, é, Patrícia? Só pode só golaço. Bonito, né? Que golaço, viu? Esse gol de empate da equipe do Ceará. A gente acompanhando aqui no estádio, quase não acredita que essa bola entrou. Onde que essa bola entrou, né? Inacreditável. E o Ceará, por ter conseguido equilibrar as ações do jogo, consegue o gol do empate, agora já no finalzinho aí do primeiro tempo, né? Eu acho que merecido esse empate pelo que a gente viu aqui no primeiro tempo, Patrícia. Beleza, Paulo. E nesse momento, né, Josi, saiu um cartão amarelo. Saiu, vou confirmar. Saiu o cartão amarelo aí para a jogadora do Fortaleza. Camisa 11, Patrícia. Laís. Tá aí, Laís. Amarelou aí pra Laís. Camisa 11. Vai! É nossa, Cid! Vamos lá, segue o jogo aqui na FCF TV Futebol Cearense, assunto nosso. Ali com a Gabizinha. Toque curto, mais à frente. Ali com a Eduarda. Chega a Débora. Faz a proteção, sai de uma. Tentou sair da segunda, mas não deu. Chega a Laís. Acabou sendo derrubada. Não houve nada, segue o jogo. A Emily finaliza o primeiro tempo. A Elizabeth Esmeralda finaliza o primeiro tempo. Não pode mais continuar. Lembrando que são 40 minutos mais os acréscimos. Tivemos 4. Já já teremos o segundo tempo. E a Josi Freitas vai chamar alguma jogadora ali para entrevista. Passar para a gente a respeito do segundo tempo. Depois ela informa para a gente se vai ter a modificação. Foi até um bom jogo, né, o Paula Barroso, nesse primeiro tempo. Foi muito movimentado no início, depois teve aquela quebra, ficou morno, truncado, e já já você vai fazer a sua análise, mas só aquela pincelada, enquanto a Josi vai fazer a entrevista lá embaixo. Foi um jogo muito bom, interessante, Patrícia. Acho que é válido esse placar de 1-1. As equipes mostraram vontade aí de vencer, né, marcando os seus gols, mas acho que tem muito mais ainda reservado para a segunda etapa. Sim, ó, sim, ó. Assim tá. Qualquer momento pode chamar, Josi. Tá fulé, viu, pai? Estamos esperando você. Já se posicionando aqui, já tô com a camisa 9 da equipe do Fortaleza, ela que abriu o placar aqui no Romeirão.
fazendo o primeiro gol pela equipe do Fortaleza aqui nessa estreia. Como é o sentimento? O que foi que faltou ali no finalzinho do primeiro tempo para o Fortaleza não deixar o Ceará fazer aquele gol de empate? É, boa noite, né? Foi muito bom, uma experiência muito boa. Falta a gente ter mais um pouco de vontade. A gente treinou muito, a gente sabe o que fazer, mas tem um segundo tempo ainda, então a gente pode resolver. A gente pode resolver ainda. Obrigada, viu? Obrigada, Josi. Muito obrigada aí. Se tiver Patrícia, algum atleta do Ceará, pode chamar. Exato, estou aqui com a Laís do Ceará, tá? Pronto. Ela que fez o gol de empate da equipe do Ceará agora no finalzinho do primeiro tempo. Como é que você pode dizer que a equipe do Ceará acabou entrando um pouquinho desconcentrada ali, faltou alguma coisa, porque teve aquele gol do Fortaleza já nos minutos iniciais, mas aí no finalzinho conseguiu empatar o jogo. Faltou um pouquinho mais para tentar já fazer esse segundo gol e levar a vantagem para o intervalo? Sim, a gente entrou nervosa, né, que é o primeiro campeonato nosso, nós não jogamos. Sobre o gol, eu já sou experiente a bater falta. Como o professor falou, eu bato fácil. E para o segundo tempo, a gente vamos se concentrar mais e mandar e fazer o que o professor pediu para fazer. Obrigada, viu? Tá, então, ela conversou com a Laís, atleta do Ceará, e também conversou com a atleta Nova Tainá. Perdão, a Laiane, o Paula, né, abrindo aqui no segundo jogo. Balançando a rede, tivemos a Tainá, camisa 9, depois chegou a equipe do Ceará com a Laís e está no empate. Ficamos em 1-1 no primeiro tempo. Estamos no empate, Patrícia. A Tainá marcou, né, para a equipe do Fortaleza logo no início da partida. E no finalzinho o Ceará tentou e conseguiu marcar de bola parada um lindo gol da Laís. E aí a partida está no intervalo, né, empatado. Um bom jogo, eu acho que na segunda etapa tem muita coisa boa ainda para vir aí, viu, Patrícia? Só no segundo tempo você vai acompanhar outras emoções através da tela da FCF TV no YouTube. Já tem mais alô para essa turma que está acompanhando essa transmissão maravilhosa aqui no Clássico Rainha. E também você que está ligadinho na TVC Futebol, aqui, canal 5. E os nossos agradecimentos a você que está sempre ligadinho aqui na tela do nosso futebol cearense. Tivemos no jogo anterior Paula, Juassal e R4. A turma chegou agora para conferir o Clássico Rainha e não deu tempo, né, de ver essas emoções desse jogo que foi de abertura aqui na Arena Romeirão. Infelizmente, né, o Juassal não marcou nenhum gol e R4 acabou fazendo 7. Então, para quem não assistiu, quem não conferiu, não deu tempo, está chegando agora. Vocês vão conferir os melhores momentos da partida entre Juassal contra a equipe do R4. A zona de perigo. Vem ali a R4. Tem ali a camisa 10. E a Lídia chuta pro gol. Primeiro momento de perigo. Acabou que vai ter levantamento dentro da área. Zaga coloca de cabeça. E o gol. Cara, a equipe tá... mais um pouco com essa posse de bola e tentar seguir para o campo. Vai lá, Patrícia. A chegada da equipe da R4 ficou ali no setor de defesa. Tirou de qualquer maneira e o gol! Gol! Josi, daqui a pouquinho vai ter o cruzamento rasteiro aqui para Fabiana. Ela tenta e o chute! Passa para fora! Cailane passa para a esquerda. Tenta cruzamento, não. Bota um pouquinho mais atrás. Levanta dentro da área! Gol! Vai a equipe da R4, vai chegando. A Fabiana tá ali na grande área. Defende a goleira! E tira a zaga de qualquer maneira, colocando a bola para escanteio. Obrigada pela audiência. Também aqui o John Parreira acompanhando aqui a nossa transmissão. Chegando a R4, o chute pro gol! Gol!
buscando ali a Naira e também a Emily naquelas jogadas ali na grande área. Vai ter o cruzamento rasteiro, tentativa de defesa, não deu e o gol! Gol! À frente, tá buscando a Emily, ela vai chegando, já passou a porta, entrou, chutou e a goleira faz a defesa da Vila. É assim, buscando as laterais, o que tá fazendo, o que tá faltando pra Joação também. Você vê aí no lance, ela chegou ali praticamente sozinha, chutou, foi em cima da goleira, vai chegando a Fabiana! Gol! E com a Agatha, toca no meio, tem a Eduarda, passa de uma, tentou passar ali pela segunda jogadora, não deu, vem Joaçal ali no meio, acabou ali paralisando a jogada, é falta! E vai sair cartão, João. Ainda no domínio de bola, vem a Elisa, tentativa ali de chutar fora da grande área, toca um pouquinho mais à frente! Que lance perigoso aqui agora para a Júlia. Olha o levantamento. Chegou ali a Emily, que acabou. Olha a Fabiana, a Ada, ali na grande área. Saiu de uma, de duas, a sobra de bola aqui para Emily. Segundo, Paula. Que lance, hein? Que lance, Patrícia. Eu jurava também que a bola tinha entrado. Depois eu observei saindo ali. Por fora, vai lá, Patrícia. Vai novamente a R4 e o gol! Gol! Chega para receber a Valessa. Abre lá a jogada. Toque um pouquinho mais à frente. Desperdiça a chance. Seria mais um. Mas aí ela acabou. Conferir os melhores momentos do Clássico Rainha. Por enquanto, Paula está 1-1. Vamos conferir os melhores momentos entre Ceará e Fortaleza. Acabou furando essa jogada. Vai na arrancada. Vai chegando ali as Leoas. Chega a Tainá. Ali na grande área. E o gol! Gol! Do Fortaleza! Apitar. A Mirella vai bater a cobrança e foi direto para fora. Pela linha de fundo. É tiro de meta. Aí pra Rosão. Abre a jogada aqui com a Laís. Vai chegando na grande área. E o chute foi para fora. Autorizada a cobrança. Levantamento dentro da área. Sobe ali a goleira. Para fazer a defesa. Cobrança de falta. As meninas do Vozão. Tem a movimentação na grande área. Deixa passar a Taila. Direto pro gol! Do Ceará! Tá então, hein? Conferiu aí os melhores momentos. Ceará 1, Fortaleza também 1. Paula, uma movimentação começou no início, depois amornou, ficou truncado. O que esperar agora para o segundo tempo? Mais gols da equipe para o Ceará, tanto para a equipe do Fortaleza. É isso que o torcedor, a torcedora quer. Mas que está nessa movimentação, as laterais, o meio, o que, que você acha? Vai ter modificação logo no início do segundo tempo ou não? Os técnicos vão esperar e vão aguardar o decorrer do segundo. Patrícia, assim, pelo que a gente acompanhou na partida, né, eu não modificaria, né? Nenhuma das equipes, né? Nem a equipe do Fortaleza, nem a equipe do Ceará. Eu acho que as equipes estão muito bem na partida. O jogo foi muito bom, né? Bem movimentado. A equipe do Fortaleza conseguiu marcar logo no início, como você está vendo aí com a Tainá. Existiu ali umas falhas da zaga da equipe do Ceará, né? E aí propiciando essa chance para a equipe do Fortaleza. E aí depois de Ceará sentir um pouco esse gol, né? O Fortaleza criou um pouco mais, ficou mais tranquilo ali na partida para poder trabalhar a bola e fazer esse trabalho de troca de jogadas ali, troca de passes. Então criou-se também algumas chances, até mesmo para a equipe do Fortaleza ampliar para 2-0 ou até mais. Só que aí, depois disso, assim, no clássico, o clima é muito diferente, Patrícia. É muito diferente, é um jogo que ninguém quer perder, né?
Tanto a equipe do Ceará como a equipe do Fortaleza também quer vencer a partida. Então, assim, ninguém quer perder, esse é o fato. E aí a gente pode ver, logo no finalzinho da partida, desse primeiro tempo, o gol da Laís, um gol lindo, né? O gol da Tainá também foi um golaço. O Ceará ali, por volta dos 15, 20 minutos, conseguiu equilibrar as ações do jogo, conseguiu botar a cabeça no lugar depois do gol que sofreu. Então, conseguiu igualar as ações. E aí, consequência disso, gol do empate no final do jogo, né? Foi de bola parada, mas a gente não pode tirar os méritos, é um diferencial da atleta, né, da Laís, como ela mesma falou, ela bate fácil, né, e aí a Tainá, né, a gente tá vendo novamente o gol da Tainá. Tainá é uma atleta muito interessante, viu, a atacante da equipe do Fortaleza, tem uma movimentação muito boa, sabe se posicionar, né, tem uma presença de área muito boa, então acho que é um atleta bem interessante. E aí parece que a equipe do Ceará conseguiu corrigir essa marcação, né, no ataque da equipe do Fortaleza, conseguiu marcar ali um pouco mais, o treinador conseguiu fazer essa correção e aí conseguiu igualar um pouco as ações do jogo. Eu acho que é isso, Patrícia, para o segundo tempo, acho que as equipes voltam forte da mesma forma. No final do primeiro tempo, estavam ali um pouco cansadas, né, o campo é grande, tem o calor também, né, um jogo difícil, jogo de estreia e tal, como as meninas mesmo comentaram, mas tudo isso é para os dois lados, né, para os dois lados, então tem que mesmo é colocar a cabeça no lugar e jogar a bola, que é isso que elas sabem fazer de melhor. Apesar do jogo ser agora à noite, também tem essa forma do clima, né? A condição climática aqui dentro de campo, que tanto esquenta lá no gramado. Que esquenta bastante. Você falava que clássico é bom, é sim, torcedor, a torcedora ama. E falando em clássico, estamos aqui vendo o Clássico Rainha, assistindo, transmitindo. E dia 12 de setembro, é uma terça-feira, lá no estádio Presidente Vargas, teremos outro clássico. Mas é o rei. Teremos Fortaleza e Ceará. Vão definir, então, quem será o campeão. Isso vai depender aí da movimentação, das jogadas. Fortaleza e Ceará, dia 12, é uma terça-feira, 19 horas, no PV. Também vai ter transmissão. Confere aí, tá bom? Então, guarda aí na tua agenda. E vamos saber, né, quem vai ser o campeão, quem vai levantar a taça. Do Campeonato Sub-20. Muito bom, muito bom. Não perca também, né? Um grande jogo, né? As equipes que conseguiram chegar aí na final para poder decidir mais essa taça, mais esse campeonato, mais um campeonato de base aí com o apoio da federação. E aí a gente vê esses meninos despontando aí, muitos deles certamente vão fazer sua trajetória aí e migrar para a equipe profissional. Que bom, é sucesso, é um planejamento, tanto que a federação faz junto com o setor de competições da Casa do Futebol Cearense, para que nós que fazemos essas imagens belíssimas, né, e passamos para vocês através do YouTube e agora através da TVC, mais de 100 municípios assistindo, pessoas aí na sua casinha nesse momento, aproveitando, assistindo o futebol feminino. É a força, está mudando, gente, o futebol feminino, né, estamos chegando a milhares de casas. Através do celular você pode assistir, né, você pode assistir na tela do teu computador e agora na sua televisão através da TVC, mais uma parceira da Casa do Futebol Cearense. Mais uma parceria, né? Uma parceria forte. E aí, como você falou, o futebol feminino está mudando, está evoluindo, está crescendo e está cada dia melhor. É isso mesmo. Ô, Jô, se você tiver alguma informação para a gente, queira trazer nesse momento para passar para o torcedor, tiver alguma informação e mostrar também, você pode pedir aí para o Pete Smurf mostrar para a gente as imagens da torcida. A gente quer ver, o torcedor também quer ver a torcida aqui na Arena Romeirão. Quem não conhece, fica só de casa vendo aqui o campo, quer ver os outros setores também. Sim, as meninas estão voltando aos poucos, né? A equipe do Fortaleza já está dentro de campo. As do banco de reserva chegaram agora. Aos poucos, as meninas do Ceará estão retornando aqui, tanto as titulares como as reservas, a torcida aqui deu uma acalmada, aquela energia que estava no primeiro jogo já deu uma acalmada. As meninas que jogaram esse primeiro jogo, tanto a do Juaçal quanto do R4, ficaram, tá? Então, tem algumas meninas aí que participaram do primeiro jogo e estão aqui assistindo, mas por enquanto está tranquilo e a gente aguarda a volta do segundo tempo. Patrícia? Beleza, então tá. Estamos fazendo aqui a passagem, um torcedor, dando tchauzinho às torcedoras também, aqui na Arena Romeirão. Você que não conhece, esse setor fica aqui abaixo das cabines. Torcida, família, acompanhando os amigos, as amigas, acompanhando aqui Ceará e Fortaleza.
Já já vem o segundo tempo, muitas emoções, alterações serão passadas aí através da Josi, teremos mais 40 minutos no tempo normal e quem sabe acréscimos aqui no segundo tempo e veremos aqui as substituições. Enquanto isso, mandar alô aqui, abraços, estão pedindo, é o alô, é o novo, hein? É o novo, abraços aqui para Valdiana, João Paulo no Conjunto Ceará e a Leda Maria lá em Maranguape, é na terra do Chico Anísio, tá lá assistindo o clássico Rainha, Marluce, também a Nonata lá na terra, lá em Maranguape, é Chico Anísio, né, do eterno Chico Anísio, também assistindo a transmissão. É você, o nosso muito obrigado também. Alô, João Lucas, assistindo lá em Fortaleza, você que está aqui no Cariri, você que está na região Centro-Sul também acompanhando. Valeu pela audiência, meu querido, minha querida. Fala, Josi. Só para confirmar, nenhuma substituição, nem por parte da equipe do Fortaleza, nem pelo Ceará. E os técnicos? Está 1-1 esse placar. Igor está sentado aqui do lado do banco de reservas. O Felipe já está aqui na beira do campo já para auxiliar as meninas. Começa o segundo tempo. Está 1-1 por enquanto. Tem muitas emoções, muitas modificações, muitas informações aqui no segundo tempo. Chega ela, vai chegando. Camisa 9, Tainá. Acabou ali sendo interrompida a sua jogada. Ficou facinho ali para a Letícia fazer a defesa. Domínio de bola para a equipe do Ceará. Na marcação tem a Ravena. Começa novamente. As meninas do Vozão, aqui no, um pouquinho mais atrás. Tá difícil a marcação ali para a saída para a esquerda. Marcação ali naquele setor. O toque curtinho ali para Késsia. Toca mais à frente. Ali pertinho dela, cai. Não deu apenas lateral aí para as meninas do Vozão. É o Cearense sub-17, tá só começando, é o segundo tempo, gente. Tá começando o campeonato. Vai ter muita bola rolando na FCF TV e também através da TVC. A Taila. Começa lá atrás. Chega pra receber a Laís. Quem pegou o domínio de bola foi a Débora. Sai da marcação de uma, de duas. Vai novamente. Puxa de esquerda, faz o lançamento lá na grande área. Tá buscando ali, não vale mais nada. Impedida, jogada. E a Ana Carolina tenta o lance. Disse que não valia mais nada. E a Elizabeth paralisa a jogada. 1-1. O toque pra Taylor. Fica sempre na marcação ali a Tainá. É isso, ela chega, tenta receber. Não deu aí para ela continuar, mas garantiu o escanteio. E chega lá na cobrança, tem a Débora. Deixou ali para a Emily. Chega, pediu para esperar a Darliane. Ajeita a bola com carinho. Vai fazer a cobrança do escanteio. Tá só esperando a autorização da Elizabeth. Autoriza a cobrança. Vem levantamento dentro da área. Isso que acontece. Tira a zaga. Aí foi a bola pela linha de fundo. Aí, tiro de meta. Aí para as meninas do Vozão. FCF TV. Futebol cearense. É assunto nosso. Um abraço aqui para a Lídia, tá no Cariri assistindo, é torcedora aqui do Leão. Valeu, obrigada pela sua participação. Manda o seu abraço, diz onde você está assistindo, que a gente manda aquele alô especial para você, tá? Faz a abertura de jogada, lá pela direita, está na marcação, sobra de bola aqui para o setor de defesa da equipe do Ceará. Aí mais uma cobrança que vem levantamento aqui dentro da área. Cobrança de escanteio. Chega a Débora para fazer o levantamento. A movimentação dentro da área. Tá 1-1. 3 minutos apenas.
levanta dentro da área, fica ali nos pés da jogadora do Ceará, tira ali de qualquer maneira, vai colocando a bola na lateral. Aí pro Vozão. Ali com o Abel. Já foi cobrado. Toque de cabeça. Chega ali a Ravena. Ali pro meio, com a Eduarda. Muda a jogada. Tentativa ali de alcançar a Tainá. Não deu. Agora vem aqui as meninas. Não, não seria as meninas. Deixou passar. Sobrou a bola ali para as Leoas. Ali com a Darliane. Ali fraquinho, fraquinho. Ali a Letícia chega para fazer a defesa. Coloca a bola em jogo. A Laís vai tentar alcançar para a bola não sair. Acabou saindo. Mas ela garante aí o lateral. A Elizabeth pede para que vá um pouquinho mais atrás. É isso que acontece. Lateral já foi cobrado. Tá acompanhando. Vem aqui na grande área. Laís chega junto. Chuta pro gol. Ficou fácil ali a defesa da goleira Rayane. Somente 5 minutos. Você está assistindo o Clássico Rainha. Você vai rever novamente no lance. A Laís chutou de direita. Em cima aí da goleira Rayane. Deixa todo mundo organizar. Ali agora tem a jogadora do Ceará. Está no chão, vai ser atendida. Elizabeth está indo lá para ver. E exatamente é isso que acontece. Vai ser atendida. Esperando atendimento, apenas 5 minutos. É o segundo tempo. É o clássico Rainha. E falando em clássico, né, a gente comentava no intervalo, Paula, que nós teremos dia 12 de setembro o clássico Rei Sub-20 finalíssima. No PV, 19 horas. Seu jogão de bola, hein? Vai ser um jogão, Patrícia. Geralmente essas duas equipes estão definindo, né? Os campeões trabalham bem essa base aí. Foi assim no sub-17 e agora está sendo assim também no sub-20. E agora a gente está acompanhando aqui também no feminino esse duelo entre Ceará e Fortaleza. Outro campeonato que começou esse ano e virou sucesso, inclusive ele está aqui. Manjadinho, Copa Manjadinho, sub-11 e sub-14. Sensacional, uma baita iniciativa, né, da Federação Cearense. É sensacional, com todas as transmissões, né? A equipe da FCF TV também, todo o empenho de mostrar a garotada que já tem muita bola no pé. Então, sensacional aí essa iniciativa da FCF TV com o apoio da Federação Cearense. Beleza, Paula. Ainda continua o atendimento aí com a atleta do Ceará. A gente agradece aí o governo do estado do Ceará, TVC, essa parceria importante para que possamos passar não somente as transmissões do Sub-17 como adulto no YouTube da federação, como no canal aberto. Rapaz, é danada, né? FCF, pioneirismo, pioneiro em tudo, quase tudo. É bom demais. Em transmissão pela internet, nós fizemos. Desde 2013, e a gente continua a fazer e vai continuar fazendo esse momento histórico na TV aberta. Já fizemos em streams, TV fechada, enfim, é sucesso do nosso canal. Obrigada, presidente Mauro Carmélio, e também aos nossos torcedores e torcedoras. A cobrança da falta, levantamento dentro da área, chega junto ali nos pés da Laís, e o gol! Ceará! Laís! Marcando aqui aos 8 minutos do segundo tempo, meninas do Vozão, você vai rever junto comigo. Aí a cobrança de falta. Levantou dentro da área, caiu ali nos pés, ó, dela, nada mais, nada menos do que camisa 11, Laís. E
marcou mais um gol para as meninas do Vozão, Paula. Laís marca o seu segundo gol, né? Mais um gol e mais uma vez de bola parada, né? No primeiro gol foi aquela falta que ela bateu, né? Bem distante, mas foi um golaço. E agora também, né? Um cruzamento, uma cobrança de falta, de bola parada também. Então, esse está sendo o diferencial da equipe alvinegra até aqui. Se não está conseguindo com a bola rolando, cria a chance na bola parada e o Ceará consegue virar a partida. O Fortaleza também pode chegar e fazer isso também. Exatamente, né? Exatamente. Vai chegando. Aí, Erika. Patrícia. Pode falar, Josi. A gente estava aqui mais perto do banco de reservas da equipe do Fortaleza e a gente conseguia escutar, né, tanta conversa das meninas que estavam aqui quanto o Igor. E ele sempre citou essa parte do jogo do Ceará é em bolas paradas. A gente não pode deixar com que o Ceará se apropie desse jogo, porque o jogo do Ceará seriam bolas paradas. E aí, a equipe do Ceará consegue reverter o resultado, né? Passar na frente com 2 gols de bola parada. E o torcedor, a torcedora também dá, né, a sua opinião, a sua análise. E às vezes pensa junto assim com a gente, né? Porque torcedor, a torcedora acompanhando. Edson Oliveira, ele fala, cadê meu alô, moça? Eu vou falar de novo no seu nome, Edson Oliveira. Muito obrigada pelo carinho, audiência, Edson Oliveira. Muito obrigada, Carmen Maria também está acompanhando a nossa transmissão. Vai ter substituição? Parece que daqui a pouco vai ter, não é, Josi? Tem a cobrança de falta primeiro, é a Eduarda. Perdão. A cobrança de falta ali com a Érica. Vai levantar a bola dentro da área. Três jogadoras na barreira. Olha aí, bola parada. Levantou, foi direto para fora. Linha de fundo, tiro de meta aí para as meninas do Vozão. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. Patrícia. Pode falar. Só confirmar a primeira substituição da equipe do Ceará. A entrada da camisa 18, Evelyn, para a saída da camisa 19, Ellen. Então, Evelyn, Ellen. Os nomes até parecidos, né? A Ellen sai camisa 19 e a Evelyn, camisa 18, chega aí para aquecer ainda mais a equipe do Ceará. Vamos aguardar se teremos mais substituições aí das equipes e você acompanhando aqui na telinha da FCF TV e também TVC. Futebol é aqui! Valeu aqui a Leda Maria em Maranguape acompanhando, Marluce e toda a família na Guabiraba, bairro lá de Maranguape, acompanhando a nossa transmissão também. Canal 5 chegando nas cidades, também através do YouTube, você que está acompanhando, deixando aqui o seu abraço, muito obrigada, já tem mais abraço, está chegando ali as leoas, chega mais atrás, domínio de bola ali com a Emily, abre aqui pela esquerda, tem a Débora, vai chegando na marcação, setor de defesa do Ceará para não deixar passar, e vai saindo a bola pela lateral, aí para as meninas do Vozão. 12 minutos, é o segundo tempo, Ceará 2, Fortaleza 1. O lateral foi cobrado. Sobrou para a Emily, na marcação ali tem a Kai. Kai e Emily, paralisada a jogada, tem falta. Saiu o cartão amarelo, Josi. Vai ser feita aqui a cobrança da falta. A Darliane, camisa 5 do Fortaleza. Aí camisa 10 cai, recebe o cartão amarelo. Exato, só confirmar mesmo. Cartão amarelo para a camisa 10 do Ceará. Segundo pau, pega! Ali na preparação, autorizada a cobrança. Vem a Darliane, cobrança de falta. Levanta dentro da área, a zaga tira, sobra de bola ali para as meninas, Juvozão tira de qualquer maneira, sobra ali a bola para a Tainá, faz a proteção e a Laís na marcação, protege, coloca mais atrás, a Laiane. Chega ali a Emily, é Fortaleza, avançando, tomou a bola, as meninas Juvozão, vai chegando, vai levando ali pela esquerda.
Não vale mais nada, paralisa a jogada. Aí você vê novamente o lance. Estava tentando levar ali a bola, chega de carrinho, a gente só lembra do Manteiro, a gente só não revela o nome, né? Ô, rapaz, esse nosso amigo joga muito. Tá lá em Jaguaribe, eu acho. Vamos lá, tem lateral aqui para as Leoas. Lateral que já foi cobrado, chega para receber ali a Tainá, camisa 9. Vai com ela, vai levando, vai jogando ali pro meio, joga a bola lá nas mãos da goleira Letícia. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Futebol é aqui, a Larissa. Eduarda. Vai levando ali a equipe do Ceará. Acabou ali caindo, não vale mais nada. Aí é falta para a equipe do Fortaleza fazer a cobrança. Ali no seu setor de defesa. Tem a Camille. Fez a cobrança, coloca ali no meio. Novamente jogada paralisada. Motivo de falta agora. Tem essas paralisações, chegamos aos 15 minutos. Paula Barroso. Você sentiu, teve alguma modificação aqui até esses 15 minutos? Acho que o Fortaleza sentiu um pouco o gol, né, da virada. O Ceará marcou o gol, agora está conseguindo... A situação mudou, né? Agora o Ceará está mais tranquilo, as meninas tiraram mais aquele peso e agora o Fortaleza está tentando o gol do empate, né? Buscando mais, tentando voltar a atacar, porque como o Ceará estava buscando muito para o empate, né? Aí o Ceará tinha conseguido equilibrar essas ações. Com isso tem modificação, Josi. Confirma pra gente. Exato. A entrada da camisa 17, Sabrina, para a saída da camisa 6, Cíntia do Ceará. Muito obrigada, Josi. Ali de cabeça, Tainá. Vai avançando a marcação de cabeça de novo. Vai levando. Acabou sendo derrubado e a falta. Sai cartão amarelo, Josi Freitas. Atleta aí do Ceará acabou deixando o pé na jogada. Tava indo ali a Tainá e acabou paralisando a jogada. Acabou se preocupando, né, com o atleta também. Abel. Bel! Fechado agora! Fechado, tá? Deixa só. É a cobrança de falta, tem a Darliane. Ajeita a bola com carinho. Colocar a bola pra frente. Patrícia, só confirmar, o cartão amarelo da equipe do Ceará foi pra camisa 3, Bel. Muito obrigada, Josi. Aí, a confirmação aqui do cartão amarelo para Bel. Você falava aqui baixinho, né, Paula? Muitos cartões amarelos. Muitos cartões. Vai levantando o Ceará, chega na grande área, chute. Passou por cima do gol. Não teve aquela chance de perigo. Pode continuar, Paula. Muitos cartões amarelos, né, Patrícia? Muitas faltas também, assim. Não é nenhuma daquelas faltas muito fortes, não, né? Mas são faltas, né? O jogo tá ficando muito faltoso. A Elizabeth toma conta, né, de toda a partida, ela consegue conduzir realmente, quando precisa chegar a dura, ela chega, quando precisa dar cartão, ela vai lá e dá o cartão. Então tem essa situaçãozinha aí pra gente poder acompanhar. Olha ali a Ravena, vai pela esquerda na marcação, tem também aqui a jogadora do Ceará. A jogada, domínio de bola aqui com as meninas de Vozão, chega com tudo e garante ali o lateral. Patrícia, oi. Essa jogada da Ravena, né? A Ravena ela se movimentou bastante nos primeiros 20 minutos do primeiro tempo. Então, assim, a equipe do Fortaleza precisa que ela volte a fazer essa movimentação, encostar um pouco mais junto da Tainá para poder criar essas jogadas de ataque e levar mais perigo em busca do gol do empate. É para ter mais movimentação e o torcedor, a torcedora que gosta. Já tem mais abraços para vocês, tá bom, turma? Beijo no coração de cada um. Mais um lateral aqui para a equipe do Ceará. Já feita a cobrança. Toca errado.
Novamente aqui a Taylor, do Ceará. Vem mais atrás, busca a Tainá. Ela sempre chega aqui mais atrás para buscar. Vai levando. Novamente ali pelo meio. Chuta de direita. Passa por cima do gol aí da Letícia. Desperdiçando mais uma chance aí de tentar marcar a Tainá. Mais um gol, Paula. Revendo novamente. Ela foi praticamente sozinha. Chegando ali na grande área. De direita ela chuta. Mas a bola aí passa por cima do gol aí da Letícia. Uma jogadaça, viu, da Tainá. Um atleta muito interessante. Essa camisa 9 da equipe do Fortaleza. E driblou ali, eu acho que tirou de umas três atletas da equipe do Ceará que estavam marcando ela, né? Seguiu ali. Por muito pouco não consegue marcar um pouquinho mais tranquilidade na hora ali da tomada de decisão. Teria conseguido marcar o gol de empate para a equipe tricolor. E a atleta vai ser retirada de marca aqui do Ceará. Tá sentindo bastante. E parece que teremos duas substituições, é das Leoas. Exato, já está aqui na beira do campo esperando a substituição, a camisa 13, Eloy, Eloy, né? O Igor chama de Eloy, mas é Heloísa, e a camisa 17, Bruna. Eloy, Heloísa. Entra a camisa 17, Bruna, sai a camisa 10, Débora. Certo. Confirmar a segunda. Entra a camisa 13, Heloísa, para a saída da camisa 7, Ravena. Então, as substituições saindo Ravena, 13, Heloísa ou Eloy, né? E 10, Débora sai e entra a camisa 17, Bruna. É para a equipe do Fortaleza. Daqui a pouco a Paula vai falar sobre as substituições. Novamente ela de esquerda. Passa por cima do gol aí. A Tainá que chutou de esquerda. Acabou colocando a bola para fora. Linha de fundo. Aí para as meninas, Juvozão. FCF TV Futebol Cearense. É assunto nosso. 21 minutos. É o segundo tempo para você. Novamente ela, Tainá. Chegou a cair. A Elizabeth disse que não foi nada. Com a Eduarda. Toque de bola mais à frente da Arliane, de direita. Tenta alcançar ali a Bruna. Perto da grande área. E empurrou. É falta. Paula, Heloísa e Bruna. Mais duas jogadoras para reforçar o time das Leoas. Eu acho que o treinador Igor percebeu, né, que a equipe dele está embaixo no momento na partida. Precisa buscar o resultado, né, correr atrás aí, desse placar adverso. E precisa ter opções, né? A Ravena se movimentou bastante no primeiro tempo e agora já não estava mais conseguindo, né, imprimir o mesmo ritmo. Então precisa dessa substituição, ver se a Heloísa consegue, né, dar essa resposta, encostar mais na Tainá, consegue encostar ali na Érica para ver se tem mais resposta e tem mais chances de gol. É isso que a equipe do Fortaleza está precisando, Patrícia. Vai, Tainá. Passou por uma. Tentativa de passar pela segunda. Não deu. Domínio de bola aqui para as meninas. Juvozão. Toca à frente. Buscou ali a Larissa. Está na marcação. Ali é a Eduarda. Mais atrás. Cai. Toque de bola curtinho. Ali com a Larissa, chegou ali nas mãos da goleira Rayane. Deixa eu dar aqui abraço para a Linda. Fala o seguinte, manda um abraço para o Enzo, jogador da base do Ceará, sub-9, que está na torcida pelas meninas, Juvozão. Criançada também assistindo, beijos para todos que estão assistindo aqui a nossa transmissão, nosso abraço. Valeu mesmo aí pela audiência. FCF TV, canal da Federação Cearense de Futebol através do YouTube e também TVC Futebol é aqui. Laís Gomes coloca lá na grande área, fica ali facinho para fazer a defesa, Rayane. Galera lá do Gereissat 2, aí ele diz assim, eu acho que é Roguin, manda um alô assim, alô aí pra galera do Gereissat, muito obrigada. Setor de defesa, a Emily, do Ceará. Começa mais atrás, Kézia.
Começa tudo de novo, quer dizer de novo. Uma marcação aqui, as leoas. Fecha ali o setor da esquerda. Vai levando. Aqui, Eduarda. As leoas trabalhando lá pela direita. 23 minutos do segundo tempo. Chega o setor de defesa. Chega a Emily. Faz a proteção, coloca mais à frente. Não perde domínio de bola. Emily de novo. Vai Ceará, vai menina Juvozão na marcação. Leoas, não deixa passar. Sobrou para Larissa. Tenta chegar junto ali a Luísa. Não deu, vai as meninas Juvozão. Entra na grande área e não vale mais nada. A Camila Ferreira sinaliza. Ela diz que está impedido, não está valendo este lance. Patrícia, foi na origem do lance, né? A gente acompanhando aqui, dá pra gente perceber que a atleta do Ceará estava à frente da linha da zaga. Então, realmente, o lance foi invalidado. É verdade, a gente tem uma linha aqui, né, pra gente que... Dá pra ter uma noção. Tem uma noção aqui. Dizer assim, realmente, Camila acertou. Ela acertou. Autorizada a cobrança. Toca ali no meio, chega para receber, equipe do Fortaleza. Heloísa, vai levando à frente. Emily. As meninas de Vozão. Ali no meio, chega na marcação. Toca ali para Kai. Leva mais à frente, ela teve a visão. Aqui a atleta do Ceará, Laís, chega na grande área, bate na goleira. Sobra pro Fortaleza. Olha o contra-ataque, Heloísa. Toca no meio, tenta tocar de cabeça. Tenta cabecear ali a Emily. A Tainá chega pra receber. Vai levando aqui com tudo. Vai pela esquerda. Vai na corridinha, vai na carreirinha. Chega na marcação, atleta do Ceará. Vai tentar fazer o levantamento. Não deu. Recua, faz a proteção. Acabou sendo empurrada. Paralisa a jogada. A Elizabeth marca a falta. Acabou sentindo, hein, a atleta Tainá. É, Patrícia, as atletas estão exaustas, né? Um jogo muito corrido, correria muito grande. Alguns atletas ainda aí no campo. Tá muita correria essa partida aqui. Olha o que a Laís faz. Ela chutou em cima da goleira. A goleira também tem uns métodos, né? Olha só. Defesa de salão, né? É. Vai ser atendida ali a atleta do Ceará. Está sendo atendida também a atleta do Fortaleza. Chegamos aos 26. 26 minutos do segundo tempo. Lembrando que o sub-17 são 40 minutos. Cada, totalizando 80 minutos. Aí vai depender se tem acréscimo ou não. Aí vai depender aí da Elizabeth. Marcos, jogos oficial, fala. Bora, Vozão. Manda alô aqui para Santa Quitéria. Abraços, Anderson Alves. Martins, Relíquias também está assistindo. Muito obrigada, Roger, também. Valeu pelo carinho, gente. Tem muito futebol cearense na tela da FCF TV e também no canal 5, a TVC. Pronto, está sentindo muito ali a Tainá, né? Atleta do Ceará já se levantou, já foi atendida. Enquanto isso, continua o atendimento ali para a Tainá. Está chegando aí pertinho de você, José Freitas. Ela vai retornar, atleta do Ceará. Sim, era exatamente a camisa 11 do Ceará que marcou o gol. Tinha caído ali, mas já vai voltar a campo. Ele está conversando aí com o fisioterapeuta, mas vai voltar para o jogo. Enquanto isso, a Tainá ainda está recebendo atendimento. Aparentemente, ali na... A Bahia costuma falar, né? Na batata da perna. Na panturrilha. Cearense. É, na batata da perna, né? Direita. Tá fora aqui do Ceará, que é isso, a batata. Mas a gente espera que volte pro campo. Aparentemente tá tudo bem com ela, vai esperar a autorização da árbitra. Vai ter a cobrança, autorização, duas na barreira. Tem a Gabizinha, Késia. Na cobrança da falta da Arliane. Movimentação. Na grande área.
autorizada a cobrança. Vem o levantamento. Outra jogada de bola parada. Por enquanto está 2-1, 28 do segundo tempo. Jogada rasteira. Zaga tira, sobra de bola aqui para Laís. Vai levando a bola. E ela corre. E Colin na marcação. Domínio de bola aqui para as Leoas. Aqui a Kai. Toca mais à frente. Larissa. Vai tentar ali. Chute de fora da área. Foi fraquinho, fraquinho. Cai para fazer a defesa a goleira Rayane. Outra tentativa, Paula. Poderia ter tocado, né, para a colega que estava bem próximo, né, tentado a jogada para a colega que estava ali. Mas, enfim, todo mundo querendo marcar o seu gol, né, Patrícia? Realmente acontece essas situações. E quem não quer marcar o gol aqui na Arena Romeirão, na terra do Padim Cício? Vou terminar o jogo, eu vou lá e vou colocar, né, fotos depois, a Paula também. Eu vou pisar no gramado junto com a Paula, já tá pisando lá, né? Junto com o Pete Smurf. A gente vai pelo menos pisar no gramado. Segue o jogo, chega aqui, toca mais atrás com a Érica. As Leoas, vai trabalhando ali com o Eloy. Tentativa ali com a Darriane, não deu pra ela. Aqui com as meninas do Vozão. Tem a Laís, ela tentou jogar, ficou a bola ali nos pés da Mirella. Toca no meio. A Érica errou a bola. Tentativa ali, abre a jogada pra Laís. Ela tenta alcançar, vai chegando junto. Laís chegou. Mas deixou a bola sair, saiu reclamando. É lateral para as Leoas. A Eduarda deixou ali a Mirella fazer a cobrança do lateral. Tocou para a Eduarda. Mais atrás. Defesa do Fortaleza. Levando a bola. Pertinho dela tem a Eloy. Ela resolve tocar mais à frente. Toca errado. Na marcação a Emily. Menina Juvozão no domínio. Toca mais à frente. Tá chegando a Larissa ali no meio. Tá chegando na porta da grande área. Entrou, chutou. E a goleira Rayane faz a defesa em dois tempos. Um jogador de cada equipe. 31 minutos. Ceará, Fortaleza. Você revê novamente o lance. A Larissa entrou, chutou de esquerda. E a goleira Rayane cai para fazer a defesa. O replay de novo. Você vê aí. Grande defesa da goleira, Rayane. Técnico Igor Carlos está bastante agitado aí embaixo. Muito, cobrando a todo momento a Eloy, a Emily, todo momento ele cobra, né, para fazer essa marcação e não subir de forma exagerada. Daqui a pouquinho a Ingrid vai subir a placa. Tem mais uma substituição pela equipe do Fortaleza, tá, Patrícia? A entrada da camisa 18, Raquel, para a saída da camisa 5, Darliane. Aí Darliane saindo, entrou a camisa 18, Raquel. Tocou ali para a Taila. Acabou sofrendo a falta. A Emily, e a cobrança vai ser feita. 32, segundo tempo para você é o Clássico Rainha. Dia 12 de setembro, 19 horas no PV. Tem Clássico Rei, final do Sub-20. Vai ser outra partida emocionante. Ali na marcação, a Kai. Sobra de bola ali pro Ceará. Tocou curtinho para a Taila. De direita ela vai tentar. Muito longe. A bola passa ali à esquerda da goleira Rayane. Linha de fundo. Tiro de meta. Aí para as Leoas. FCF TV. Futebol cearense. Assunto nosso. É outro clássico que a gente falou no intervalo. Que também vai ter transmissão da FCF TV e TVC. Dia 12, hein? 19 horas no PV. Esse outro jogão de bola. É. Que a gente falou no intervalo, a gente reforça de novo. É outro clássico na tela da TVC e também na FCF TV. Chega ali com tudo a Letícia e tira da zona de perigo. Ali com a Evelyn. Toca curtinho. Toca mais à frente, buscando ali a Gabizinha. Faz a proteção na marcação a Mirella. Toca no meio.
abre a jogada, buscando ali. Tava muito difícil para chegar a Raquel, viu? Ela que entrou agora. As meninas do Vozão. Tem outra substituição chegando, Josi. Sim, a camisa 13 que já está na espera. Camisa 13, Vitória. Daqui a pouquinho a Vitória. Equipe do Ceará. Já, já. Vamos saber quem vai sair. Daqui a pouquinho a Josi informa pra gente. Acabou sofrendo ali a falta. A Taila. Entra a camisa 13, Vitória, para a saída da camisa 8. Kézia, Rézia. Aí a Vitória, confirme. Camisa 13. Qualquer coisa o Vitinho corrige. É uma letra que eu estou em dúvida. Eu mesmo escrevi e eu mesmo estou em dúvida do que eu escrevi. Eu vou te ajudar, senão a nossa produção também ajuda. Ó, já estão gritando, ô Vitória, tá aí a confirmação, é a Kézia. Pronto, então era um K aqui em vez de um R. Então pronto, tá feita a confirmação, a Kézia, era capitã, entrou camisa 13, Vitória. De Silva confirmou aí nos caracteres. Acabou caindo ali. Sofrendo essa falta, você vai rever novamente. Chegou com tudo ali no pé da camisa 9, a Tainá, jogadora do Ceará. Chegou ali, foi a Tainá. É a cobrança de falta para as Leoas. Vem levantamento de novo. É perigo. Concentração. Ouviu a orientação do técnico Igor Carlos. Vem movimentação, duas jogadoras do Ceará na barreira. Vem levantamento dentro da área. Levantou, foi direto para as mãos da goleira. Letícia. Chegamos aos 35 minutos do segundo tempo. Por enquanto, Ceará 2, Fortaleza 1. É o Cearense Sub-17. Você assistindo na FCF TV e também pela TVC. Futebol é aqui. O outro clássico rei também você vai poder assistir, ó. Tá em casa, no seu trabalho. Você pode assistir tanto pela FCF TV e parceira, nossa parceira firme e forte, TVC. Aí chegando ali, só facinho para fazer a defesa novamente. A goleira. Senhora, olha, você que está aí assistindo, nosso muito obrigada desde já. Chegamos aos 36, já já, 40 minutos. A Elizabeth vai confirmar para a gente os acréscimos. Eu já digo aqui o meu abraço especial para você, amigo torcedor e torcedora, que sempre está com a gente. A audiência da FCF TV também, nós devemos a você. Chegamos a mais de 100 inscritos. Graças a vocês que estão aí do outro lado. Muito obrigada. E aumentando cada vez mais a audiência agora com a parceria com a TVC. Leoas, chega ali no meio. Faz o toque de bola ali com a Bruna. Chega na marcação. Acaba sofrendo ali a falta. E a Elizabeth. A Elizabeth acabou ali marcando a falta. E a atleta do Ceará ficou no chão. Levantou, tá tudo bem aí com o atleta do Ceará. Que maravilhoso, viu, gente? Tá sempre com vocês. Só para finalizar, que eu estava falando e no jogo anterior, nós que fazemos a FCF através da FCF TV. Eu vou continuar, que o lance não foi totalmente perigo. Nós que fazemos a FCF TV através deste canal no YouTube, transmitindo os campeonatos promovidos pela Casa do Futebol Cearense. E hoje um momento marcante, especial na vida de cada um que estão aqui, né? Seja o setor de competições, desde a presidência, né? Todos os funcionários, colaboradores da Casa do Futebol Cearense. A gente continua fazendo e vai continuar fazendo e passando as emoções no YouTube. E ainda mais agora, que chegou essa parceria forte na TV aberta, com essa transmissão 100% feminina aqui, com narração, comentários e reportagem, é um momento histórico na TV aberta. Por isso, FCF, FCF TV, TVC,
todos nós estamos de parabéns, inclusive você, torcedor, torcedora que está aí do outro lado, os nossos colaboradores, parceiros, amigos, né, que sempre estão com a gente na FCF TV também. Agradecemos ao governo do estado, através do governador Eumano de Freitas, à nossa vice Jade Romero, ao presidente da FCF, que é o Mauro Carmelho, também o vice, os vices Eudes Bringel e Mauro Neto, setor de competições, demais setores, enfim, também todo o pessoal da TVC e a presidente da TV Ceará, que é a Moema Soares, também a mulher firme e forte. Agradeço também, né, a você que está do outro lado, e um abraço a Germana, está chegando Fortaleza, valeu gente, muito obrigada. 39 minutos do segundo tempo, Ceará, Fortaleza. Agradecer também aqui o nosso coordenador Jaime Sena, sempre acreditando na nossa credibilidade firme e forte, através da Federação Cearense de Futebol, setor de marketing, através do Biriba do Vale e todos que fazem parte dessa família do nosso futebol, a casa do futebol cearense. Vai chegando o Ceará, não vale mais nada porque a jogada paralisada. Estava impedido o lance, tem outra substituição. Tem sim, Patrícia, por parte da equipe do Fortaleza. A entrada da camisa 19, Lígia, para a saída da camisa 11, Érica. Jogou muito, hein, a Érica também, e agora... Mais sete. Mais 7 minutos de pura emoção e 19 entrou aqui para a equipe do Fortaleza, Lívia. Domínio de bola ali, setor de defesa. Chega ali mais à frente a Laiane, coloca tudo ali, a bola para fora. Lateral para as meninas, Juvozel. Lateral, vai ser cobrado. Minutos finais, mais 7 minutos. Mais 7 minutos de pura emoção. Cai. Vai jogando ali no meio. Abertura de jogada. Jogando ali na frente. Chega o setor de defesa. Coloca ali para a lateral. A Eduarda, camisa 4 do Fortaleza. Emily! Ali é a Bruna. Você errou por dentro. Tá aberto. Raquel, desce um pouquinho. Desce aqui. Pro lado, Raquel. Ali o lateral. Já foi cobrado. Da equipe do Ceará. Perdeu o domínio de bola. Novamente Ceará. Coloca com tudo ali para fora. Mais um lateral. Só que dessa vez aí para as Leoas. Já foi cobrado. Chega ali a Tainá. Não deu para ela chegar. Mais um lateral. A Elizabeth diz que é mais atrás. Uma de cada. Autorizar a cobrança. Lateral já foi feito. Olha aí, a Tainá. Com tudo ali, a jogadora do Ceará acabou ali se machucando. Aqui com a Vitória. No meio, coloca a bola pra frente. Ficou fácil ali pra goleira chegar e fazer aquele toque especial. Raiane, toca mais à frente. Tocou errado. Menina Juvozão. Ali no meio, tentativa de chegar ali. A Evelyn acabou ali caindo. A Elizabeth disse que não foi nada. Movimentação, passando ali pelo setor de defesa. Vai chegar na grande área. As meninas Juvozão acabou fazendo o corte. E a Elizabeth volta ali para ver como é que está a situação da atleta do Ceará. Mas ela está se levantando, está tudo bem com ela. Para voltar ali para o lance. Tem outro levantamento da grande área. Desta vez ali, quem vai fazer o levantamento? As meninas Juvozão. Tá chegando ali a Gabizinha para fazer a cobrança, pertinho dela. Tá chegando ali a Larissa. E na marcação a Lídia. Ela deixou ali para a Larissa fazer a cobrança. Ajeita a bola. Com jeito. Vai jogar. Levanta dentro da área. Levantamento foi direto para fora, foi por fora. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. Mirella. Acaba jogando ali a bola para a esquerda, chega junto ali a Raquel. Abraçando a
passar também a você que está chegando agora. Estamos no Clássico Rainha. Está chegando no YouTube? Valeu pela audiência. Está na TVC, futebol é aqui. Mirella faz a cobrança. Chega para receber a Tainá. Toque errado. Vai com tudo ali as meninas do Juvazão. Acaba marcando a falta. Elizabeth estava pertinho. Disse que foi falta. Paralisa a jogada. Acréscimo de 7. Tivemos muitas bolas paradas devido às faltas. E por isso o número de acréscimos aí. Você está vendo na tela 7 minutos. Tá tudo bem. Levantou, graças a Deus. Tá tudo bem aí. Você que tá ligadinho, tudo bem com a Tainá também, que acabou ficando bastante tempo ali nessas jogadas de falta e acabou se machucando. Depois ela retornou. A gente vê que no nosso futebol feminino tá ocorrendo tudo bem. Nenhuma situação a mais, assim, grave. Tudo tranquilo. Paralisada a jogada, não tava valendo mais nada. Sempre atenta aqui a nossa arbitragem cearense. Feita a cobrança. Joga a bola mais à frente. Tá ali a Bel para fazer a marcação. Tocou ali a Heloísa. Dividida de bola. Também ali as meninas do Vozão. Chega, faz a marcação. A Kai recupera. Quem recuperou agora foi a Emily. E a jogadora ali no chão, né, Josi? Do Ceará. Acabou se machucando naquela jogada anterior. Tem uma jogadora do Fortaleza ali também que vai ao chão. Estão cansadas, né? O finalzinho de jogo já nos acréscimos. Estão cansadas dentro de campo, mas a do Ceará já vai receber atendimento. A equipe médica já está entrando dentro de campo. É a Laís, hein? É isso, Paulo? É a Laís, a mulher dos gols. Está sendo atendida. Estamos a 45, quase 46. Elizabeth marcou 7 de acréscimo. É o nosso futebol cearense que é assunto nosso. Futebol é aqui, menino. Estamos juntos aqui com a TVC. Mais uma parceria firme e forte. Aqui junto com a TVC. Mais de 100 municípios cearenses acompanhando aqui a transmissão. Muito obrigado a galera também que está aí assistindo através do nosso YouTube da Federação Cearense de Futebol. Se levantando, está tudo bem com ela. E é de praxe, né? Tem um atendimento, tem que sair. Para depois ter autorização da árbitra Elizabeth Esmeralda. Está reclamando muito ali, hein, as leoas. Vai dar bola ao chão. Vai levando a bola. Aí um chute. Um toque de bola ali para tentar alcançar. Ah, Tainá. Não deu para chegar. Novamente a disputa de bola ali no meio. A Emily. Mais um. Mais um. Além do 7, mais um. Aí a confirmação. A Ingrid levantou a placa. Tentativa de jogar ali na grande área. Não deu certo. A Kai estava ali no meio. Na marcação. Parabéns também à arbitragem feminina, que tem como presidente o Paulo Silvio. As jogadoras do Juassal, também do R4, vai chegando a equipe do Fortaleza. Está chegando aqui com a Raquel, faz a proteção, entra na grande área, chuta rasteiro e a zaga tira. Sobrou aqui para o Fortaleza. Sai da marcação, chegou junto ali a Larissa. Acabou colocando a bola para fora. Lateral pro Fortaleza, já foi cobrado. Tinha ali a Gabizinha. Não vale mais nada, finaliza a partida. Ceará 2, Fortaleza 1. Clássico Rainha termina assim no cearense feminino. Ceará 2, Fortaleza 1, grandes emoções. Você que está aí do outro lado, valeu mesmo pela audiência, turma. Você que ficou com a gente no YouTube da Federação Cearense de Futebol, você que acompanhou também a transmissão
através da TVC. Muito obrigada, Moema. Muito obrigada, Moema Soares, a presidente da TV Ceará, e também a Jade Romero, a vice-governadora, o governador Elmano Freitas. Muito obrigada a você que está aí do outro lado, hein, gente? Muito obrigada a você que está aí plugado sempre com a gente através do YouTube da Federação Cearense de Futebol. Muitos outros campeonatos virão, mas que grande emoção, né? Mais um clássico rainha feito aqui na transmissão através da FCF TV e agora com essa parceria firme e forte da TVC, Paula. Isso, a gente agradece a parceria, né? Agradece quem acompanhou a gente até aqui, tanto pelo YouTube da FCF TV, como também pela TVC, né? E agradecer, foi um belíssimo jogo, um jogão, né? Parabenizar as meninas do Ceará que venceram, né? Parabenizar também as Leôs, jogaram muito bem. E o R4, e também pela vitória, né? E o Joaçal também, porque todas as meninas são gigantes por estarem dentro do esporte, por estarem buscando melhorar. E assim a gente segue, Patrícia. Vem aí movimento, o Ceará, Fortaleza, Menina Olímpica, são as equipes desse futebol do Campeonato Cearense Sub-17. Josi Freitas. A qualquer momento você precisar, pode chamar. Eu pensei que ela ia chamar. Ô, Paula, esse momento marcante, né? Tivemos aqui boas jogadas da Laís, da Tainá, né? E outras jogadoras, tanto o Ceará quanto o Fortaleza. Torcedor opinando. Então, pede aí a Emily para entrar, pede aí jogadora para entrar, para ajudar a fortalecer o time. Então, parece que os técnicos parece que estavam ouvindo os torcedores. É, estava ouvindo, as modificações foram feitas, né? As equipes melhoraram da forma que os treinadores esperavam, né? Surtiram os efeitos aí. A equipe do Ceará conseguiu virar no placar, né? A Laís jogou muito bem, a Tainá também. Inclusive, a Tainá teve várias chances de até marcar 2 até 3 gols na partida. Mas é assim mesmo, a situação de jogo era um clássico, ninguém queria perder, né? Como eu já falei, eu repito, clássico é assim mesmo, mas foi uma grande partida, Patrícia. Clássico é clássico, e não... Não, você não. Não fica Patrícia, aí. Oi. Estou aqui com a Mirella Rodrigues. Queria saber, essa estreia não foi como esperado, né? O Fortaleza até conseguiu sair na frente aqui jogando no Romeirão. Mas o que foi que faltou para a equipe do Fortaleza? Um pouquinho mais de tranquilidade, melhora no passe para sair com esse resultado positivo aqui. Eu acho que é a primeira rodada, é a estreia. E a gente ainda tem muito a melhorar. Faltou ali um pouquinho mais de concentração, acertar algumas coisas. Mas eu acho que a gente vai acertando aí durante a temporada. E com certeza vamos evoluir mais ainda. Obrigada, viu? Obrigada, Josi. Nossa, é uma emoção atrás da outra. E a gente fica pensando, nossa, uma viagem tão longa, né? Sair certa hora de Fortaleza para vir, Patrícia, fazer esse jogo aqui é emocionante. Às vezes o cansaço, né, não muda totalmente. Pode falar, Josi. Estou aqui com a Larissa, jogadora da equipe do Ceará, camisa 9. Estreou com vitória, né? O comecinho foi até difícil para a equipe do Ceará, foi aos poucos construindo o resultado, foi de uma vitória, pode-se dizer que é uma virada, né, com bolas paradas, mas como é que você pode analisar a equipe, ou resumir a equipe do Ceará, tanto no primeiro como no segundo tempo? Primeiramente, boa noite, vitória é importante, e que a gente venha voltar para a capital para trabalhar mais, e para poder subir para a próxima fase. Obrigada. Muito obrigada, Josi Freitas, fez um belo trabalho, né, entrevistando aí embaixo as jogadoras, né, e também a vice-governadora, demais autoridades através da tela da FCF TV e também do Canal 5, parceira nossa agora. Nosso muito obrigada, e nesse pioneirismo, né, o que eu tenho a falar, nosso muito obrigada, é pioneirismo, porque narração feminina nós tivemos, mas na história, em canal, TV aberta, trio feminino ainda não. Então, mais pioneiro, uma, né? Mais uma, parabéns, aí, Patrícia. FCF, parabéns, parabéns, TVC, muito obrigada mesmo. E falar do futebol, mas antes estão pedindo aqui um abraço ao Valmir Garcia. Se não falar, o Valmir Garcia está lá no Parque São José assistindo a gente. E o torcedor, torcedora, obrigada mesmo pelo carinho. Para a gente finalizar, vamos falar do jogo de bola que vimos aqui entre Ceará e Fortaleza das Leoas. Vamos lá. A partida iniciou ali, né? O Fortaleza abriu o placar rapidinho, uns 3 minutos.
Tainá teve a marcação daquele gol, depois o Ceará buscou o empate no final do primeiro tempo. E aí, no segundo tempo, ficou aquela incógnita, né? Como que as equipes vão voltar, como que vão se comportar, para a gente poder ver como que seria, né? E assim, eu confesso, Patrícia, para você, que eu estou surpresa com a qualidade, né? O jogo foi muito bom, um jogo muito pegado, um jogo muito disputado. Então, assim, as duas goleiras, tanto da equipe do Ceará como da equipe do Fortaleza, também atuando muito bem, né? A do Fortaleza fez até algumas intervenções bem interessantes. A equipe do Ceará, da equipe do Ceará também, quando precisou, ela foi lá e fez também as suas defesas. Então, assim, eu me surpreendi positivamente, né, com as equipes. Eu acho que já estão num nível bem interessante e acho que realmente faz jus ao nome Clássico Rainha. Realmente é um clássico, um jogo bem pegado, bem disputado, ninguém quer perder, a gente vê aquela força e aquela garra. E são meninas ainda, né? Meninas, mulheres, como a própria Jaden Romero falou, e jogam assim como as gigantes, né? A gente percebe as meninas dentro de campo, fazendo, realmente dando ali a vida, né? E como a própria atleta do Fortaleza falou, é apenas a primeira rodada, Patrícia, que é a abertura, né, do campeonato do Sub-17. Então, assim, terão mais jogos, né, terão mais oportunidades e terão mais partidas para elas vencerem e para elas crescerem também dentro da competição. Cada um tem uma inspiração e uma jogadora, né, da seleção brasileira, não vamos citar nomes aqui, mas tem milhares de jogadoras do Brasil e mundo que eu tenho certeza que essas meninas se inspiram. E você que está aí plugado, sabe quem é? O Bruno Balacó. Está agradecendo o nosso... Né, grande abraço aqui. Aí para o Balacó, um grande amigo nosso. Nosso agradecimento, Bruno Balacó, grande comentarista. E ele nos parabeniza aqui pela narração, os comentários, está assistindo também. Quem está assistindo e fica super feliz e fica saltando nas mídias é o nosso internacional Jorge Bruno. Internacional Jorge Bruno, ele que está sempre acompanhando, sempre saltando milhares de notícias. Obrigada mesmo pelo carinho a toda a nossa equipe da FCF TV e também da TVC, canal parceiro aqui da Federação Cearense de Futebol. Muito obrigada, Josi Freitas, muito obrigada, Paula Barroso, a você, amigo torcedor, torcedora, mais um Clássico Rainha. Não sai daí, então deixa aquele like, ativa o sininho para você receber todas as informações, notícias, quando tem transmissão aqui no nosso canal. Valeu e até a próxima. Muito obrigada, gente, pela audiência. Até mais.